Brasil Imperial. Um show de rádio. Sua rádio. Propaganda também é conteúdo. Com uma boa propaganda, você consegue mais que vender. É possível conceituar. Grandes marcas estão sempre anunciando. Anuncie você também. Anuncie em web rádio. É rádio, é internet, é mais comunicação para sua marca, serviço ou produto. O rádio na internet já é uma realidade. E você precisa acompanhar as novas tendências de propaganda. Anuncie em Web Rádio, uma iniciativa do Encontro de Profissionais de Web Rádios Brasileiras e uma realização da Na Mosca Produções Audiovisuais. A Web Rádio Brasil Imperial surge no cenário nacional para informar realmente a verdadeira história do Brasil, com conteúdo inovador, muita música, informação, notícia, cultura, história, Minuto do Imperador, cobertura de eventos, palestras e muito mais. A verdadeira história do Brasil, contada de forma que você nunca ouviu. Web Rádio Brasil Imperial, à frente do seu tempo. Idealização, César Jacques e Rogério Mendes. Web Rádio Brasil Imperial. Oferecimento, Laboratório Oswaldo Cruz. Sete de setembro de 1922. Exposição Internacional do Rio de Janeiro, diretamente da Praia Vermelha. Por ocasião do primeiro centenário da proclamação da independência de nossa adorada nação. O discurso do presidente Epitácio Pessoa é a primeira transmissão oficial de rádio no Brasil. Para realizar tal operação, a Westinghouse Electric teve que instalar uma estação de 500 watts no Morro do Corcovado. Menos de um ano depois, Roquette Pinto e Henrique Morizzi fundaram a Rádio Sociedade do Rio de Janeiro, a primeira estação de rádio do Brasil. Muito boa noite, amigos, queridos telespectadores e também ouvintes da Rádio Brasil Imperial. Estamos entrando ao vivo para mais um programa Impacto com Rogério Mendes, ao vivo da Rádio Brasil Imperial, transmitindo hoje para o Facebook da Rádio Brasil Imperial, YouTube da Rádio Brasil Imperial e também o canal Pod Léo Menezes. Um grande abraço aí para o Léo Menezes pela parceria aqui na Rádio Brasil Imperial. Além disso, estamos ao vivo nos três aplicativos, aplicativo Rádio Brasil Imperial, aplicativo CX Rádios e também aplicativo Rádiosnet, aí as plataformas de áudio para você ouvir de onde você estiver, através da rede mundial de computadores, pelo celular, pelo tablet, e também pelo site webradiobrasilimperial.com.br, tá? Hoje o nosso assunto aqui é sobre os 100 anos do rádio. Nós que somos aí uma web rádio, e estamos trazendo esse conteúdo para vocês, para a gente falar aí a importância do rádio, rádio que surgiu há 100 anos atrás, aí no 7 de setembro de 1922, é isso? 100 anos, e para contar essa história, ou contar um pouquinho da sua história, nós estamos trazendo um convidado mais que especial, que é o Ângelo Zanqueta. Vou contar um pouquinho. Antes vou trazer eles aqui, Rogério Mendes e Ângelo Zanqueta, nosso convidado de hoje. Rogério, boa noite, seja bem-vindo. Opa. Boa noite a todos os ouvintes da Rádio Brasil Imperial, boa noite, Ângelo Zanqueta, boa noite, César. E eu espero que seja uma live bem interessante aqui também. Não tem script, como combinamos aqui, vai ser tudo assim de conversa que vai e vem, um pouquinho aqui do nosso famoso Google aqui, trocar ideia, conversar. E vamos falar também da sonoplastia, que é muito interessante. Né? O que o Ângelo sabe do passado, tá? O que ele conhece realmente do passado. Vamos falar um pouquinho de história para os tempos atuais, modernismo, e etc, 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 etc. Eu não quero falar muito, mas para aproveitar bem o tempo. Seu Ângelo, muito bem-vindo, viu? Obrigado por participar dessa entrevista aqui.
Ah, eu que agradeço ao César Jacques, a você, Rogério, e eu estou aqui para contar um pouquinho da história, do que eu sei do rádio, né? Eu trabalhei em rádio 30 anos da minha vida, né? Peguei o rádio romântico, né? O final do rádio romântico, e peguei a transição do rádio analógico para o rádio digital também, tudo em São Paulo, né? Então, estou aqui com muita satisfação e estou aqui esperando esse papo rolar para que a gente possa falar várias histórias, várias coisas sobre esse mundo fantástico do rádio que muita gente imagina, mas não tem nem um terço da certeza do que é trabalhar em rádio, do que é ser um profissional de rádio. Legal, legal. Antes da gente dar o pontapé inicial, eu gostaria de só mencionar uma matéria que saiu no site do governo, né? Centenário do rádio. Rádio no Brasil comemora 100 anos junto com o bicentenário da independência do Brasil. Nesse tempo, o rádio resistiu e se adaptou à chegada das novelas, das novas tecnologias, se mantendo sempre presente na vida dos brasileiros. Veículo responsável... Desculpa. Veículo responsável por levar informação e entretenimento até os locais mais remotos. O rádio no Brasil completou 100 anos no dia 7 de setembro passado. Foi nessa mesma data, em 1922, durante a comemoração do centenário da independência, que os brasileiros ouviram pela primeira vez uma transmissão de rádio. De lá para cá, o veículo conquistou ouvintes e é sintonizado tanto por quem vive nas capitais quanto por aqueles que estão no interior do país, em localidades de difícil acesso. Por isso, é considerado também um importante meio de integração nacional. Em um século, o rádio resistiu e se adaptou à chegada das novas tecnologias, se mantendo sempre presente na vida dos brasileiros. Primeiro conteúdo veiculado por rádio no Brasil, em setembro de 22, foi o discurso do então presidente da República, Epitácio Pessoa. Acabamos de ouvir aí um takezinho no YouTube, aí quem acompanhou por imagem viu. Ele estava no Rio de Janeiro e os aparelhos receptadores instalados em Niterói, Petrópolis e São Paulo. Já a primeira emissora de rádio no Brasil foi a Rádio Sociedade do Rio de Janeiro, fundada em 23 pelo antropólogo e educador Edgar Roquette Pinto, que também viabilizou a primeira transmissão em 1922 e é considerado o pai da radiodifusão no Brasil. A emissora tinha como principal propósito promover a educação. Segundo Roquette Pinto, a rádio era a escola dos que não tinham escola. Na década de 20, a taxa de analfabetismo no país era de 65% de acordo com o censo demográfico. Foi na década de 20 que teve início a veiculação de notícias pelo rádio, com a leitura de notícias de jornais. Por ter começado em caráter experimental, o rádio começou a se popularizar na década de 30, principalmente após a sanção de uma lei pelo então presidente Getúlio Vargas, em 32, que autorizava a transmissão de propaganda pelas emissoras. Esse foi o incentivo para que para que empresas começassem a investir e os aparelhos de rádios ficassem mais acessíveis. Com isso, passaram a ganhar espaço a música popular e os programas de entretenimento. Foi em 1935 que o programa A Voz do Brasil foi transmitido pela primeira vez e é o programa de rádio mais antigo do país e do Hemisfério Sul, ainda em transmissão. Na década de 50, o rádio viveu a Era do Ouro. Emissoras como a Nacional do Rio de Janeiro foram ouvidas por todo o país, com seus cantores se tornando ídolos. Surgiram as rainhas do rádio e o futebol virou a paixão nacional. Radionovelas viraram referência. Ao longo das décadas, houve avanços tecnológicos, profissionalização do meio e implantação de um rádio apoiado por dados e por
e com maiores possibilidades interativas com o público, das emissoras locais às grandes redes via satélite. A apresentação de serviço com o imediatismo do rádio ganhou mais espaço. Tá aí, então, um pouquinho do histórico do rádio aqui que eu li no site do governo federal. Muito bacana essa ligação do rádio, né, o start do rádio com aí o centenário da independência do Brasil. Nós estamos esse ano celebrando o bicentenário, né, e os 100 anos do rádio, então foi casado aí essa história, né? Então nós vamos dar o pontapé inicial trazendo o nosso colega aqui hoje, o nosso entrevistado, o Ângelo Zanqueta, para contar um pouquinho o que ele sabe do rádio, das histórias, né? Ângelo, para a gente começar aqui, primeiro, satisfação mais uma vez, o Ângelo Zanqueta eu conheci aproximadamente quando nós estávamos iniciando aqui com a Rádio Brasil Imperial, foi através de pesquisas na internet, no YouTube, para equipamentos, e a gente acabei localizando o Ângelo Zanqueta, vi muitos vídeos no começo que o canal não tinha nem 1.000 inscritos, o Ângelo estava fazendo lá um sorteio dos 1.000 inscritos, uma mesa de som, um microfone, um kit e tal, e todo o conhecimento do Ângelo Zanqueta com áudio, com mesas de som, com microfones, isso nos ajudou a dar o pontapé inicial aqui para a gente fundar e começar aí a Rádio Brasil Imperial, eu e Rogério. O Rogério foi também um grande mentor aí no investimento da Rádio Brasil Imperial, e eu entrando aí com a minha performance, o meu conhecimento também, a gente conseguiu montar. E de lá para cá, eu sempre atento, né, mantive contato, fiz contato com o Ângelo Zanqueta. Num dos vídeos, eu descobri que o Ângelo, apesar de não ser nascido em Itu, ter trabalhado nas grandes rádios em São Paulo, mas, coincidentemente, veio parar aonde? Veio parar em Itu. Olha que coincidência, a gente aprendendo com ele aqui para montar a rádio, um canal que expandiu assim nesses 3 anos, né? Lá no começo, né, caminhando para chegar a 1.000 inscritos, e o Ângelo é meu conterrâneo, mora, reside e trabalha aqui em Itu, e raramente, mas algumas vezes a gente acabou se cruzando, eu entrando no meu serviço, ele passando, saindo do dele, indo trabalhar, indo para casa descansar. Então a gente fez aí essa pequena amizade, né? Não tão íntima, mas uma amizade, essa até que bacana, ele já nos ajudou em outras oportunidades de consultoria para equipamentos e tal. E o Ângelo, né, isso é um pouco que eu sei dele, mas ele tem muito mais para passar para a gente, então eu gostaria que o Ângelo contasse um pouquinho o início da vida, da carreira do Ângelo Zanqueta, o primeiro emprego na rádio, como surgiu, assim, para a gente ir desenrolando esse papo de rádio, né? E depois a gente vai entrar na questão de tecnologia, curiosidades e tal, né? Ângelo, fique à vontade para fazer uma pequena explanação sua, uma pequena apresentação do Ângelo, breve, para a gente conhecer um pouquinho. Tá certo. Antes de tudo, muito obrigado pelo convite, né? Você, o Rogério, muito obrigado aí de que eu possa estar falando um pouquinho da minha história, né, da rádio. Eu comecei em rádio, na verdade, no final dos anos 70, mais praticamente no ano de 78. Foi o meu primeiro emprego, eu tinha 18 anos na época, foi o meu primeiro emprego com carteira assinada. Tá? Eu já vinha trabalhando desde os 15, 16 anos em discoteca. Nessa época, né, na metade da década de 70, houve um boom aqui no Brasil de discoteca, né, sobre danceteria. Hoje que a galera sabe que é danceteria, mas naquela época eram casas noturnas para a gente dançar, tal, tudo. E eu entrei como menor de idade, como iluminador, né? Não podia nem estar trabalhando. Tinha que ter autorização dos pais naquela época, né? Porque senão era meio complicado. Então, depois, com o declínio da discoteca, eu tinha um amigo meu, na época de ginásio ainda, que ele era operador numa rádio chamada Rádio Difusora.
lá em São Paulo, né, dos famosos diários e emissoras associados, fundado pelo Assis Chateaubriand, que compreendia a Rádio Difusora, a Rádio Tupi e a TV Tupi. Então era tudo um conglomerado, né, que tinha as duas emissoras de rádio e tinha a TV. Então eu fui parar lá no Sumaré, na Afonso Boveno, no prédio que hoje, não sei se é da MTV ainda, se a MTV está lá ainda, mas é ali, bem no Sumaré, ali no alto do Sumaré, né? E eu fui lá, tá, fazer uma entrevista lá. Meu amigo de ginásio falou, vai lá, que, né, de repente está precisando. Aí fui lá, falei com o chefe do departamento técnico na época, que se chamava Arnaldo Gaeta, fantástica figura, aprendi muito com ele. E falei com ele, e aí ele mandou eu subir as escadas lá, a difusora AM era no terceiro andar, né? Aí subi lá, entrei meio tímido, meio assim, né? Aí me perguntaram, ah, você deseja alguma coisa? Eu falei, não, o senhor Arnaldo pediu para mim ficar aqui olhando e tal, não sei o que lá. Aí os caras fizeram entrar lá, mostrando tal, tudo. Então eu comecei nessa época, no final dos anos 70, com uma profissão que não existia em rádio. Só tinha na Rádio Difusora. Nós tínhamos uma forte concorrente na época, que era a Rádio Excelsior, né? Lá na Rua das Palmeiras, lá, né? Do Sistema Globo. Mas essa função que eu entrei era fiscal de estúdio. O nome sugere uma coisa típica assim. Ah, fiscal de estúdio, o cara fica ali na porta do estúdio, de pé ali, e fica fiscalizando o andamento do estúdio. Nada a ver o nome com a função. A função era simplesmente facilitar a vida do operador, né? Então eu separava a programação musical, que na época era disco, né? LP, fitas de rolo, cartuchos, né? Que a gente usava muito cartucho na época. Então a função do fiscal de estúdio era essa. Mas eu fui registrado como operador de áudio, operador de rádio, nem de áudio, porque tem várias vertentes aí nos registros de radialista. Tem operador de áudio, tem operador de rádio e tem o sonoplasta, né? Então eu fui registrado como operador de rádio, mas na função de fiscal de estúdio. E assim fui até de 78, até o começo de 79, aí pintou uma vaga para operador realmente de áudio, né? De rádio. Aí fiquei como operador de rádio na Tupi, na difusora, né? Mas eu sempre fui função, eu sempre ia lá na Tupi, via os programas os programas caipira de um locutor muito famoso na época, chamado Saracura, né? Tem muita gente que ele fazia concorrência com o Zé Bétio, né, na época. Então, eu ficava, né, como eu sempre fui função, eu saía do estúdio lá da difusoria, no segundo andar, que era o estúdio de rádio da Tupi. Ficava lá vendo, tal, né, participando, tirando sarro, brincando com a galera, né? E assim foi o meu começo, né, de rádio, até 1981, como infelizmente houve a falência, né, o pedido de falência do Canal 4, da Difusora e da Rádio Tupi. Aí a Difusora fechou na hora, né? Na hora apareceu o pessoal, os militares na época, tal, para fechar a rádio, para lacrar tudo, e a TV também, né? Mas nesse tempo todo, no final de 78 até 81, eu conheci muita coisa. Eu comecei a saber realmente o que era a profissão de radialista. Eu aprendi tudo ali, praticamente. Foi uma escola muito boa para mim, né? Eu trabalhei com grandes locutores da época. Inclusive, o primeiro e único locutor que eu conheci na minha vida que ganhou realmente o prêmio Roquette Pinto foi um locutor chamado Henrique Regis, que infelizmente hoje não está mais com a gente. Ele foi o único locutor que eu conheci em vida que ganhou esse prêmio da Roquette Pinto. Então eu aprendi tudo que eu sei, tudo que eu trouxe para a minha vida, aprendi ali na Tupi, na Difusora, até na TV, né? Eu aprendi como que se fazia TV, vendo, na época, os programas que tinham na TV Tupi, Almoço com as Estrelas, com Ayrton Rodrigues e Lolita Rodrigues. Então tinha muita coisa. Então eu sempre fui função, sempre ia lá na Rádio Tupi, na TV, para aprender, né? Para procurar saber aonde
que eu estava entrando, né? A profissão realmente, se era aquela profissão que eu realmente escolhi, que eu queria para mim, né? E de lá para cá, eu passei, né, 30 anos da minha vida trabalhando em São Paulo. Trabalhei em várias emissoras, né, para resumir aqui, na, né, Jovem Pan, uma grande emissora, na Rádio Cidade, Cidade FM, na 89, Rádio Rock, na TV, na Rádio Cultura, trabalhei na Rádio Cultura, onde aprendi muita coisa também na rádio. Conheci Rolando Boldrin, que infelizmente faleceu recentemente. Conheci Inesita Barroso, enfim, conheci um monte de gente, sabe? Eu tenho na minha coleção de conhecimento todos os artistas da TV Tupi, da cultura, enfim, né? E com essa passagem, né, esses 30 anos de vida de rádio, eu passei por várias rádios em São Paulo, as rádios, as principais rádios, na verdade, de São Paulo. Aprendi muito, tá? Aprendi muito, fiz muito show na minha vida. O primeiro Rock in Rio, eu estava lá cobrindo o show, o primeiro show do Rock in Rio pela Rádio Cidade. Fiz todos os shows do Hollywood Rock, fiz show de Michael Jackson, Tina Turner, Madonna, Paul McCartney, enfim, do pessoal do Brasil aqui, Titãs, Paralamas. Eu fiz na minha vida, se eu for, eu tinha uma coleção de crachás que foi perdendo por tempo, eu tinha mais de 3 mil shows que eu fiz só trabalhando na Pan, na Rádio Cidade e na Rádio, na 89, quando era Rádio Rock. Então a gente fazia todo final de semana, praticamente a gente fazia um show. Então aprendi em rádio, aprendi transmissão de futebol, como que se faz transmissão de futebol. E depois, né, que eu saí de lá de São Paulo, vim para cá e ainda trabalhei aqui na Rádio Convenção de Itu, né? Fiquei quase 2 anos aqui na Rádio Convenção de Itu também, trabalhando por aqui, naquilo que eu sempre gostei, está no meu sangue, sempre faço lives de vez em quando no meu canal no YouTube, contando essas histórias, né? Tem muita história, cara, tem muita coisa, nossa, para lembrar, para comentar. Se a gente for contar tudo aqui, a gente fica uma semana aqui, com certeza. Ô, Ângelo, quando que você chegou aqui em Itu? Eu cheguei em 2002. 2002. 20 anos atrás. Eram 20 anos atrás. É. 20 anos atrás. Você veio por quê? Porque você queria fugir da capital ou veio a serviço? Não, eu vim porque eu queria fugir de lá, realmente. Tava insuportável trabalhar, né, trabalhar em São Paulo. A gente que trabalha em rádio, você sabe disso, né? Quem trabalha em rádio sabe disso, que não tem vida própria. Praticamente você não tem vida nem para a família, né? A família fica em segundo plano. Então, chegou uma época na minha vida que eu tive que fazer essa opção. Ou a minha família, ou a rádio, né? Então eu fiz essa opção de sair um pouco de São Paulo. Eu já tinha, eu tenho uma prima que mora aqui em Itu, ela falava, vem para cá, tal, tal. Eu falei, tudo bem, não conheço muito Itu, eu estive em Itu só uma vez, né? No famoso Bar do Alemão aqui, né? E mais nada, nunca mais voltei para Itu, aí resolvi vir e tentar a sorte aqui, né? Mas, graças a Deus, estou aqui. Não me arrependo de nada. Uma cidade muito legal para se morar, como eu sempre falo no meu canal do YouTube. É uma cidade ainda típica do interior, que você ainda pode ficar, ter o direito de ir e vir sem ninguém, né? Chegar junto, tal, como é em São Paulo, né? Em São Paulo, hoje você sai e não sabe se volta, né? Então eu acho que eu fiz a decisão mais acertada da minha vida e, enfim, estou aqui faz 20 anos. Que bom. Seu Ângelo, tem uma coisa. Desde quando o senhor começou a trabalhar na rádio, na década de 70 para agora, em níveis de São Paulo, né, quais foram as melhores rádios que o senhor conheceu? Eu tinha mais Ibope, mais audiência. E depois, tirando de São Paulo, a nível Brasil, só saberia dizer quais eram mais conhecidas? Sim. Bom, em São Paulo, na época que eu estava na Difusora, a principal concorrente, na época, era a Rádio Excelsior. E a Rádio Difusora e a Rádio Excelsior, na época, tinham programações totalmente diferentes. O AM era considerado um rádio de notícias,
programas de entretenimento, enfim, era, o AM era conhecido por isso, né? Mas a Rádio Difusora e a Rádio Excelsior era uma rádio estritamente jovem, então tocava muita música na época, tal, né? Então já começou essa rivalidade, né? Tinha uma rivalidade entre Difusora e Excelsior. Depois que eu migrei, saí do AM e fui para o FM, aí eu trabalhei em duas rádios que eram fantásticas na época, a Rádio Cidade, que começou dia 25 de janeiro, dia do aniversário de São Paulo, em 1980, mas já tinha antes a Jovem Pan, né, que era uma rádio também muito conceituada. Mas primeiro eu fui para a Rádio Cidade, trabalhei na Rádio Cidade 6 anos, se não me engano, 6 anos, 6 para 7 anos, e a gente era concorrente ferrenha na década de 80, só dava Jovem Pan e Rádio Cidade. Um mês vinha a Jovem Pan em primeiro, no Ibope, no outro mês era a Rádio Cidade. Então era uma concorrência muito parelha entre as duas rádios. O resto das rádios ficava lá para baixo. Então era entre Rádio Cidade, na década de 80 até 90, foi Cidade e Jovem Pan. Tá? E depois da Rádio Cidade, eu fui para 89, que era uma rádio totalmente alternativa, rádio rock, que tinha também uma audiência grande, mas específica, tá? De rock. E depois da 89, eu fui para a Jovem Pan. Aí eu fui fazer a concorrência da Jovem Pan para a Rádio Cidade. Quando eu estava na Cidade, eu concorria com a Pan. Quando eu fui para a Pan, eu concorria com a Cidade. E as rádios mais conhecidas, é lógico que temos a famosa Rádio Nacional lá no Rio de Janeiro, né? Uma rádio conhecida no Brasil inteiro, porque antigamente os rádios não era só amplitude modulada e frequência modulada, tinha os rádios antigos que tinham ondas curtas, né? Então, muita gente pegava aqui, em São Paulo, a Rádio Nacional no final de tarde, depois das 6 horas, 7 horas da noite, quando as ondas do rádio dão aquela baixada. Então, muita gente conseguia pegar a Rádio Nacional através desses rádios de ondas curtas em São Paulo. Então, uma rádio muito conhecida, né? Tem a Rádio Transamérica também. A Rádio Transamérica, ela sempre foi conhecida por ter transmissão via satélite e depois retransmissoras no Brasil inteiro. Então, a Rede Transamérica é uma rede de FM muito grande, porque era a única emissora, na época que eu trabalhava lá em São Paulo, que tinha transmissão via satélite para todo o Brasil. Então, é uma rádio também que foi muito conhecida, né? Tem a Rádio Jornal do Brasil também, que era uma rádio muito conhecida lá no Rio de Janeiro. Então, tem uma série de rádios, né, que a gente conhecia, e foi de uma importância muito grande para a história do rádio aqui no Brasil, né? O Zangueta, naquela época que o senhor começou, década de 70, o senhor tem ideia como é que mediam a audiência? Hoje é fácil, né? Digitalmente, aí, hoje é muito fácil, sistema informática é muito fácil. Mas naquela época, o senhor tem ideia como é que se media a audiência das rádios? Era telefonando, como é que era o negócio? Era através de rádio escuta, tá? Todas as rádios tinham uma pessoa que ficava fazendo rádio escuta. Então, a média de Ibope era medida geralmente por rádio escutas e também por entrevistas do Ibope na rua, né, com o pessoal de rua. Mas era muito medido na época com rádio escuta. Então, o pessoal ficava ouvindo, né, outras rádios. Então, a gente tinha mais ou menos uma noção, né, de audiência de cada uma delas. E depois a confirmação, um pouco, né, pelo Ibope, por entrevistas na rua, né, como é feito hoje o nosso sistema eleitoral lá, que tem a margem de erro 2,5 para cima, 2,5 para baixo. Era assim, era por entrevistas feitas na rua com as pessoas. César? Hoje funciona dessa forma também hoje, Zangueta? Não, hoje não. Hoje é um sistema digitalizado, é um sistema que mede
a audiência de forma digital, né? Hora por hora. Então, vai em determinada rádio, fica uma hora naquela rádio, vai na outra, fica uma hora na outra, e aí eles tiram uma média, né, de cliques. Hoje é tipo clique, né? De IDs, né? Também conta os IDs de computador, essas coisas todas. É mais feito de forma digital. Hoje é muito mais fácil. Ah, tá. Entendi. São Angelo, é muito comum no passado... Bom, até hoje é comum. Nós temos músicas, entrevistas, rádio, programação, né, em geral. Na década de 70, 80, 90, quais eram os estilos de programas preferenciais na época? Só música? Sempre foi música? Só se lembra das novelas? Antigamente tinha muita novela da rádio, muitas. Não sei se existem ainda, eu acho que não sei. Tinha muitas. Você pode falar um pouco sobre isso? O senhor chegou a ver em rádio a programação com novela, ao vivo, o pessoal fazendo a novela? Eu achei engraçado que fazia na televisão que via, né? Usava todos aqueles artefatos, passou o vento, o cavalo, batendo, os passos. Exatamente. Cheguei. Falou para a né? Era uma exatamente. Arte. Exatamente. Hoje não, né? Hoje, infelizmente, hoje não existe mais. Eu cheguei a ver radionovela na Tupi, lá na Rádio Tupi, tá? Rádio Tupi. Inclusive, eles pegavam alguns atores da época, Glória Menezes, Eva Vilma, elas faziam uma participação lá na rádio, né? Para fazer. Tinha radionovela ao vivo, cara. Era ao vivo, tudo feito na hora. Tinha um horário da radionovela, né? Então era na hora. E esse lance de sonoplastia era muito engraçado, que, né, a gente usava coco para fazer trote de cavalo, a gente usava folha de zinco para fazer trovão, lá como nós tínhamos a televisão, tinha a marcenaria, que eles faziam muito palco, muito cenário, a gente pedia para eles fazerem umas portinhas pequenas, portas, realmente, uma porta pequenininha. Então, a gente usava as portas assim, né, para abrir, pá, pá, fechava a porta, mas era tudo feito na marcenaria lá da TV, umas portas pequenininhas, né, e a gente botava em cima das mesas, porque tinha a rádio antigamente era assim, tinha estúdio, por exemplo, na Tupi, como era uma rádio mais popular, que tinham vários tipos de programas, tinha um programa caipira, tinha programa de culinária, tinha programa tipo Eli Correia, enfim, tinha vários tipos de programa e tinha as rádios novelas também. Então, os estúdios eram separados assim. Tinha um aquário, né, com vidro, do outro lado do aquário ficava o operador com todos os equipamentos lá e tinha um mini auditório na Tupi, na Rádio Tupi, tinha um mini auditório justamente para fazer esse tipo de coisa, para ter espaço, né, para fazer radionovela, até tinha auditório de vez em quando, programas de auditório tinha também em rádio, não era só programas na televisão, já tinha esses programas de auditório em algumas rádios AM, no Brasil já tinha. Então, era muito legal ver realmente uma atriz como Eva Vilma, né, o John Herbert, enfim, vários artistas lá da minha época, né, Irene Ravache, lá da Tupi, né, fazendo radionovela lá na rádio Tupi, ao vivo. E a sonoplastia, o cara lá do outro lado, né, fazendo cavalo com coco, né, trovão com chapa de zinco, enfim, fazendo vários tipos. Antigamente não tinha ainda, nessa época não tinha aqueles discos de acetato com efeitos já gravados, né? Que hoje em dia nem precisa mais disso, mas antigamente, depois de um determinado tempo, que veio os discos, os LPs, né, em acetato ainda, fabricado em acetato, que era um plástico muito mais duro, não era aquele vinil que a gente conhecia, que era né, flexível. O acetato, se você desse na cabeça de uma pessoa, machuca, né? Então tinha aqueles LPs já com efeitos sonoros, né? Com efeito de raio, trovão, de água. Então isso facilitou bastante a sonoplastia na época. Mas antes disso era feito tudo na mão. Era muito engraçado e eu aprendi muita coisa com isso, entendeu? E a programação nessa época
era dividida. A rádio AM ainda não, até 75 era predominância da rádio AM. Então tinha vários tipos de programa dentro, tinha Gil Gomes, programas policiais. Então é igual um programa de televisão hoje, com um monte de variedades, né? Era a rádio AM antigamente. Depois, a partir de 75, começou a surgir o FM no Brasil, né? O governo liberou as concessões para FM, então cada uma das emissoras tinha um FM, que na época era considerado música de consultório, né? Então o operador ia lá, só colocava um disco instrumental, deixava rodar o disco ou uma fita inteira, depois ele lembrava que tinha colocado o disco lá, voltava, virava, não se dava muita importância para o FM na época, né? De 75 até 77, mais ou menos, o FM não tinha tanta importância assim, porque o AM era predominante, né? O AM era predominante muito forte, então o FM só começou realmente a ter uma determinada importância a partir de 77 em diante, mas até então a predominância era o rádio AM. Primeira pessoa que falou uma coisa que eu não conhecia. Programa de culinária na rádio? Exatamente, exatamente, meu amigo. Programa de culinária na rádio. Mas o programa que eu faço de terça-feira, que eu faço a técnica sonoplastia, não sei se eu faço sonoplastia ou técnica, o Ângelo vai me corrigir, a gente tem o quadro de gastronomia. Então tem um chefe, tem dois chefes que fazem toda terça. Um faz comida e o outro faz sobremesa. Então uma semana tem comida e outra semana tem sobremesa. Inclusive, no final de ano que passou, de 2021 para 2022, eu fiz uma receita que eu tirei lá desse quadro que nós fazemos de terça-feira. Então, mas é interessante, mas antigamente, hoje ainda a gente tem a tecnologia que você pode ter a rádio com câmera. Então hoje você pode transmitir, né, ao vivo uma transmissão de rádio com imagem. Antigamente não, antigamente era no imaginário das pessoas. Culinária, estou quebrando aqui três ovos, ó, batia no copo aqui, ó, pim, pim, estou quebrando três ovos, abrindo assim, fazendo... Dava aquela explicação fantástica. Hoje é tudo muito mais fácil, é muito mais visual, né? Mas antigamente a pessoa imaginava, né? Visão. O pessoal quer ver, né? É estranho, como você falou, vai papá, quebrando ovo. Tudo... Era uma novela culinária. Exatamente, exatamente. Tudo batendo ovo, gema. Legal. Eu não sabia. Batendo. Não sabia dessa. Foi legal essa, gostei. O senhor conheceu os artistas que conheceu da época, tudo bem, mas aqueles empresários, como foi comentado aqui uma coisa, os empresários, pessoas mais técnicas, como um amigo nosso falou aqui, o Arce do Vale falou, que começou em rádio fazer esses efeitos manuais foi Lima Duarte, não sei. Lima Duarte, ele, antes dele ser ator, ele foi operador da Rádio Tupi. Eu cheguei a ver o Lima Duarte fazendo radionovela, sonoplastia de radionovela. Ele era operador. O Lima Duarte só se tornou ator porque ele sempre gostava, né? Ele sempre gostou disso. Ele ia ver as novelas lá na TV Tupi, que era ali do lado, né? Praticamente era tudo ali do lado. A TV Tupi tinha um galpão enorme lá no Sumaré, onde eram feitas as novelas, gravadas as novelas. E o Lima sempre estava lá, o Lima sempre estava vendo. E uma vez faltou uma pessoa que tinha uma pequena ponta na novela e empurraram o Lima lá. Falou, vai lá, meu, vai lá, você é de rádio, você é um pouquinho mais desenvolto, você só vai falar isso aqui, ó. Ele decorou e foi lá e fez. E a partir deste momento, ele Lima falando para mim, a partir deste momento ele tomou gosto pela dramaturgia no Brasil. E ele passou a estudar, né? Ele passou, né, a pesquisar mais. Então ele se dedicou realmente a isso.
porque o Lima Duarte ele era com registro em carteira da Tupi, operador de... Ele era sonoplasta da Tupi, mas se tornou um grande... Se tornou um grande ator e um grande amigo. A gente se encontrava, tem uma padaria ali na esquina do Sumaré, ali do prédio da Tupi, tem uma padaria. Não sei se o nome hoje é Real, mas na minha época era uma padaria chamada Real. Todos os artistas, a gente sempre se encontrava lá. Eu via Tarcísio Meira, a Glória Menezes, a Hebe Camargo, via a Hebe Camargo lá. Daquela época da Tupi, eu conheci praticamente todo mundo, porque todos ficavam ali naquela padaria. Aquela padaria era o ponto de referência, o ponto de encontro de todo mundo. Inclusive, na época que a rádio estava meio mal das pernas, que a gente ficou um tempo, mais uns 4 meses, sem receber, né, sem receber, a padaria era o nosso ponto de encontro, o nosso ponto de referência. Então, todo mundo se reunia ali para discutir a situação. Vamos fazer... Nós fizemos uma greve em 1980, teve uma greve lá, muito forte, foi uma greve geral, a TV e as rádios. Então, a gente se reunia lá para discutir a situação, porque já estava, né, na verdade, já estava indo, né, para a falência. Né? Então, eu, infelizmente, eu peguei o finalzinho dessa história. Eu gostaria de ter pego ali mais no meio, né? Mas eu peguei o finalzinho. Mas eu me sinto um cara privilegiado por ter começado ali. Porque ali foi a minha escola, foi a base de tudo que eu usei depois em outras emissoras de rádio. O senhor conheceu desse Rogério? Conheci. Opa, se conheci. De políticos... eles eram muito cara de pau, chegavam assim sem ser convidado. Como é que era o relacionamento dos políticos em rádios? Olha, nessa época, porque historicamente toda concessão de rádio é feita para político, tá? E por exemplo, se eu sou um empresário e vou lá pedir uma concessão, dificilmente vai vir essa concessão para mim. Aí, se eu quiser comprar uma concessão, eu tenho que ir atrás de um político, né, que tenha concessão, e comprar deste político. Mas, enfim, naquela época, ainda a gente estava numa ditadura, num regime militar, não tinha essa. Se chegasse o governador, deputado, você tinha que parar tudo que você estava fazendo para recepcionar o deputado, ou o senador, ou o governador. Não tinha essa. Os caras chegavam lá, se o cara, por exemplo, a gente estava fazendo alguma coisa, para tudo que ele vai sentar aí e vai falar. Não tinha essa. Eram os caras, né? Era o poder, né? Então, se chegasse alguém lá... Tanto é que na falência, quando houve a falência, não foi a polícia lá, foi o exército. A gente tinha cara, né, com FAL na mão, soldado com FAL na mão, para fazer o lacramento das emissoras. Então, era uma época meio pesada para a gente, né, que a gente não tinha voz para nada. Né? Tudo era censurado. As novelas da Tupi era tudo censurada. Antes, gravava-se os capítulos da novela, tinha um censor lá dentro, não só lá na Tupi, como na Globo, tinha um monte de lugar, mas lá dentro tinha um censor. Ele ficava vendo a gravação, né, dos capítulos da novela, e ele ia anotando ali o que ele ia censurar. Depois de tudo pronto, já estava tudo pronto, ele chegava, tem que tirar esse personagem, tem que tirar essa fala, tem que tirar isso, tem que tirar aquilo, e tinha que ser feito na hora. Né? Depois, tinha que ser feito na hora, na presença dele. Então, foi uma época muito, muito pesada para a gente que trabalhava com comunicação, que a gente não podia, não tinha essa liberdade de expressão que existe hoje. Até às vezes eu acho que as pessoas hoje confundem liberdade com libidinagem, né? Porque liberdade de expressão é uma coisa, do jeito que está acontecendo hoje é totalmente diferente. Na nossa época, não tínhamos nenhuma liberdade de expressão. Então, era meio pesado o negócio na época. A gente tinha que pensar 10 vezes antes de falar qualquer coisa, tá? Porque a gente era fiscalizado o tempo todo. Antes da gente prosseguir, Rogério, rapidamente, aí já estamos bem avançados na entrevista, no bate-papo, quero agradecer, né, e mencionar aqui os nossos
teleouvintes, aqui o Soldado 22, Rádio Imortal, o Décio Esteves deve ser lá do canal Ângelo Zanqueta, nós aqui da rádio já mandando um boa noite, sejam bem-vindos, Rogério Mendes também compartilhando aqui para o pessoal. Aqui nós temos o Alisson, não tinha convidado melhor que Ângelo Zanqueta, um dos maiores radialistas que esse país teve. O puro creme da competência. Parabéns pela entrevista e pelo trabalho de vocês. Obrigado, Alisson, aí pelo... Esse é do meu canal palavras. Também. O pessoal está vindo em peso aqui, né? Legal, legal. Falou em rádio, falou em Ângelo Zanqueta, é isso mesmo. Obrigado, Celo Ribeiro, boa noite a todos, desde São Paulo, Dali Ângelo, Ângelo, Marcelo, obrigado, hein? Fala, galera monarquista, boa noite, Thales, nosso querido ouvinte aqui também, que está sempre conosco, retornou a transmissão pelo Face, hoje nós estamos no Face, Thales. O Thales, ele assiste a gente pelo Facebook, canal que ele mais assiste a gente aí. O Adriano Silva, boa noite a todos, Ângelo tem história para contar, se deixar amanhece o dia acompanhando aqui, direto da cidade de Pilões, na Paraíba, nossa grande audiência. Grande Adriano. Grande. Joãozinho, salve o mestre do rádio Zanqueta, muito obrigado aí também, João, pela também. Participação, João. Também um dos nossos ouvintes aqui, canal Ramos dos Tavares, boa noite, monarquistas e plantão, está aqui com a gente. Radiodifusão é uma arte, Thales, Roquete Pinto, Assis Chateaubriand, Paulo Machado de Carvalho, João Saad, os pioneiros dos meios de comunicação brasileiros. Exatamente. Você tem alguma coisa para falar desses mestres aí, Zanqueta? Bom, Assis Chateaubriand não conheci pessoalmente, tá? Porque é bem, bem anterior à minha época, mas conheço a fama, sempre foi um bom patrão, tá? Sempre foi um bom patrão. Eu lembro que na época que ele estava vivo, a Rádio Tupi, a TV Tupi, estava no auge, tá? Estava bem no auge. Pena, né, que ele faleceu e ficou ali. Por isso que nós fomos à falência, na verdade, porque ficou... na mão de 18 pessoas, e ninguém era igual a X Chateaubriand para administrar aquele império, porque tinha os diários associados, Diário da Noite também era da Tupi, tá? Então, depois da falência das rádios, da difusora, eu fui para a Tupi, eu fui trabalhar na Tupi em 1981, lá onde começou a história da TV Tupi, da Rádio Tupi, difusora, na 7 de abril, no prédio dos diários e emissoras associados, tá? Que tinha o jornal Diário da Noite, tinha as rádios, a TV. Então, nós fomos lá, né, voltamos ao começo, né, ao início de tudo, como Rádio Tupi, já como massa falida, infelizmente. Eu já sabia, né? O meu chefe, o Arnaldo Gaeta, falou: bom, como vocês vão ficar sem emprego, então alguns de vocês vão lá comigo, mas a Rádio Tupi está falida, tá? Vocês vão receber, porque aí quem arrendou praticamente a rádio foi um conglomerado de evangélicos, o Davi Miranda, da Igreja Deus é Amor, o Manuel de Melo, da Brasil para Cristo, o pessoal da LBV. Então eles arrendaram a Rádio Tupi e mantiveram a Rádio Tupi funcionando por mais 2 anos, de 82 a 84. Depois veio a ordem para fechar e lacrar, né? Mas eu cheguei a trabalhar no final, lá nos diários associados. O Paulo Machado Carvalho, eu conheço pessoalmente, foi o meu chefe, meu patrão, na Jovem Pan, tá? É um homem extremamente honesto, extremamente preocupado com os trabalhadores da sua rádio, tá? É um cara fantástico, é uma pessoa com uma visão de rádio lá na frente, anos luz, tá? Enquanto a gente estava aqui nesse mundinho pensando aqui, o seu Tuta, né? Não é o Paulo Machado de Carvalho, mas o seu Tuta, que é da família, né? O seu Tuta, ele pensava lá na frente, né?
tem o seu Tuta e tem o Tutinha, que é o filho dele. Hoje é o Tutinha que toca a empresa Jovem Pan, né? Então, o seu Tutinha, o Paulo Machado de Carvalho, eu cheguei a conhecer, falecido, e o seu Tuta, ele se aposentou, né, da rádio e deixou o Tutinha. Ambos, todos da família, sensacionais, sem palavras. Eram pessoas anos-luz à frente do seu tempo. João Saad, não cheguei a conhecer pessoalmente, mas com algumas pessoas que eu converso na Bandeirantes, dizem também muito bem dele, né? Então, são pessoas que fizeram história, eles fizeram a história, né? Eles foram os principais baluartes da história aí, da rádio, da TV, enfim, de tudo, né? Então, a gente deve tirar o chapéu sempre para essas pessoas aí. Para finalizar aqui, então, o Alisson falou que o Lima Duarte começou fazendo os efeitos no rádio, nós já falamos sobre isso. O Adriano, tudo bem informado, hein, Alisson? O Alisson está bem informado, sim. Roquete, Pinto e Assis Tobriano, os pioneiros dos meios de comunicações do Brasil, depois Paulo Machado Filho foi o primeiro presidente da ABERT e a Associação Brasileira de Rádios e Televisão. Thales também está bem isso informado. Mesmo, isso mesmo, está bem informado mesmo. Bem informado. Parabéns. A Vilma, lá do Mato Grosso do Sul, Campo Grande, boa noite, seja bem-vinda. Desejando aí boa noite para o Rogério, o Décio aí, boa noite. O Thales está bem informadão. Jorge Cury, Valdir Amaral, Osmar Santos, grandes narradores. Hoje os melhores, na minha opinião, são o Garotinho, Nilson César e o José Silvério. Conheci todos eles. Narradores. Quem trabalhei mais aqui? Com Roberto, Osmar Santos também. Roberto Duarte Ferreira, boa noite, Rogério. Roberto de Jericó. Quara, São Paulo, chanceler da Ordem Monarquista Imperial do Brasil, AMI. Legal, obrigado, Roberto. E o Thales falando aqui, show de calouros foi algo que trouxeram do rádio para a TV. Esses programas de reality show musicais têm origem nas rádios. Você chegou a trabalhar, assim, nesses show de calouro do rádio? Já. Olha, tudo que tem na televisão, foi tudo. O Chacrinha começou com isso. O Chacrinha começou com isso em rádio. Então, o pioneiro disso aí é o Chacrinha. Então, tudo que tem na televisão foi copiado do rádio. Foi trazido do rádio para a TV, adaptado do rádio para a TV. Então, a maioria das coisas, a gente deve muito ao rádio. Como você falou no início, o rádio é o principal meio de comunicação até hoje, no mundo inteiro. Tanto é que a aviação se baseia pelas frequências de rádio. Tá? A aviação, se o cara ficar sem comunicação, sem satélite lá em cima, ele se baseia pelas emissoras de rádio que tem na região, tá? A aviação. E o rádio é o principal, é o meio mais rápido, até com a internet hoje, o rádio ainda continua sendo o meio mais rápido de comunicação e todo mundo tem um radinho de pilha hoje. A maioria dos celulares tem um aplicativo de rádio já embutido no celular. Então, o rádio, para mim, é a principal, o principal veículo de comunicação, tá? No mundo inteiro, no planeta inteiro. Mesmo se a gente, Deus o livre, estourar uma guerra nuclear, o que, que vai ser feito? Vamos voltar ao telégrafo, tá? Ondas de rádio. Então, isso é fundamental. O rádio não acaba nunca. Rogério? Tá passando várias coisas agora, mas bem tendo adotado. Vamos ver telejornalismo. Tá. Você não acha que quem vai trabalhar em telejornalismo, mesmo de rua, eles não deveriam fazer obrigados a fazer estágios na rádio para, né, serem realmente locutores? Porque eu já vi, não sei se você já viu, mas tenho certeza que elas viram, eles ficam meio parados, não sabem. Outro dia, mesmo estava pegando fogo o estúdio lá da Projac, lá no Rio,
a jornalista da Globo mesmo, sim. Vocês podem ver a mangueira de incêndio, o equipamento jogando água, só tinha uma. Só tinha uma água. Não sei, sabe, várias situações que parece que eles ficam descrevendo o cenário. Nós estamos vendo o senhor Anjo, ele está usando um óculos, um boné incrível. Ele está usando um boné, olha essa camiseta desse. Quer dizer, eles não criam um ambiente diferente, sabe? Tá certo, olha, nós mesmo temos um lapso. Tem experiência, vocês podem só me enrolar, vamos dizer, falar, né? A comunicação. Você só enrolar a emissão. Eu não, eu vejo o calo mesmo, passo. Eu não estou acostumado, apesar de ter um pouquinho com o César em entrevista, né? Mas fazer entrevista é uma coisa. Você trabalhar com uma rádio mesmo, um programa, é diferente, né? Precisa dar um branco na cabeça, não sei o que eu falo. Mas eu achava isso obrigatório. Todo estudante de jornalismo. Mas, Rogério, eu posso estar errado, não sei se o Zanqueta sabe ou ele pode me corrigir, mas quem é formado em jornalismo normalmente faz a faculdade de rádio e TV. Então tem ali, vamos lá, 2-3 semestres de rádio, como funciona toda a produção, equipamento, etc, etc. Faz programa de rádio, programa de narração, programa de jornalismo no rádio. E depois faz o estágio na TV. Aí a pessoa, não, eu prefiro ficar no rádio. Não, eu quero ir para a TV. Aí ela se localiza, entendeu? Sim, mas estou falando é criar vamos ver, como as pessoas têm o dom da oratória. Entendeu? É isso. É esse que é o problema. Pessoal, eu acho. Oratória. Isso, e algumas coisas, quando for entrevistar, fazer que nós fazemos entrevista. Pesquisar no Google, entendeu? Ou você vai falar certo ou não, pesquisa no dicionário. Entendeu? É isso que eu falo. Você pesquisar para ter o que vai conversar com a pessoa. Aqui não, nesse ambiente eu falei, não tem pergunta, não tem nada. Vamos fazer conversa de boteco. Pronto. Sim. Vou ficar tranquilo, uma entrevista agradável, etc. Agora, o cara não sabe nada. Chega um momento, poxa, com todos os meios de comunicação que tem hoje, acesso, camarada, um jornalista de pesquisa. E esses mesmos jornalistas que nós vemos conhecidos, eles foram muito asneira. Olha, eu acho o seguinte, isso. Eu acho que o jornalista hoje, a formação de jornalista hoje, está muito fraca, tá? Está muito fraca. Eles se preocupam mais com o visual do que em dar a notícia. Hoje você pode ver, antigamente, na minha época, eu aprendi jornalismo com grandes jornalistas, grandes. Na Jovem Pan, então, Joseval Peixoto, Anchieta Filho. Tem uma galera hoje que está na Bandeirantes, que trabalhou com a gente na Jovem Pan. Na Tupi, o Beija-Flor, tinha um repórter policial chamado Beija-Flor. Eu aprendi jornalismo, eu não sou jornalista, mas aprendi jornalismo com essas pessoas. Primeiro, quando você vai dar uma notícia, primeiro, cheque 2, 3, 4 vezes antes de falar. Porque eu já vi muita coisa errada no atual jornalismo. Por exemplo, aconteceu uma catástrofe lá no Rio de Janeiro, caiu um morro. O cara, na ânsia de dar o furo de reportagem, fala, caiu o morro, aqui morreu 15. Não pode-se fazer isso. Não, nunca, nunca pode-se fazer isso. Tem que se checar 15, 20 vezes para saber realmente o que aconteceu antes de você falar, principalmente, de morte de pessoas. Porque isso mexe com vidas, mexe com famílias. Então, é muito sério. Então, eu acho que hoje o jornalismo não leva as coisas a sério. E outra, a pessoa não tem aquele jogo de cintura. Eu vejo cada pergunta no futebol, o cara tomou uma pancada na cabeça, o cara fala, o repórter vai, viu, doeu a sua cabeça? Olha a pergunta que o cara vai falar. Vai tomar uma resposta mal piada, né? Então, sabe, tem que ter noção daquilo que está fazendo, da profissão que você está abraçando. Você tem que ter responsabilidade e saber. Né? Hoje, com toda a nossa tecnologia, é muito fácil você fazer pesquisa hoje. Antigamente, não. Antigamente, você tinha que pesquisar. Você tinha que ir a fundo naquilo que estava acontecendo, realmente.
Então, eu acho que hoje o jornalismo está muito fraco, as pessoas que estão saindo da faculdade de jornalismo muito mal preparadas para enfrentar aí, as feras, né? E o meio de comunicação, que é uma coisa imediata. Só que eles não têm tanta responsabilidade profissional assim, no meu modo de ver, tá? Só comentar, aqui, eu não sei se foi aqui no Brás mesmo, eu moro perto da faculdade, é em Bimurumbi. Certo. Onde é a fábrica da Pagatas, aqui perto da Rádio Leste. Né? E se me engano, não sei se foi aqui mesmo na rua, estava o pessoal do jornalismo lá, esse pessoal, não sei se é a rádio que teve aqui que era, e eles estavam entrevistando assim, pessoas assim de rua mesmo, só para treinar, né? Aqui esse curso de fechar tele, para analisar com professores, né? E chegou com o meu filhado, o rapaz, né? Ele estava no carro. E o rapaz começou a dançar lá, sabe? Ficou meio sem graça. Meu filhado pegou o microfone e começou a entrevistar o rapaz. Certo. Porque eu não sabia que não era ao vivo, né? Era coisa que já fechou. Então, sabe, bobão? E pegou o microfone. Aí eu me lembrei de um fato agora interessante. O nosso querido Paulo Maluf. Por aí, ele estava, não sei aonde, não me lembro o detalhe, né? E uma pessoa comentando da expertise do Paulo Maluf, como ele sabia dialogar, e sabia enrolar, e tinha oratória, sabia argumentar, mesmo você estando errado ou estando certo, e sabia argumentar. Você não sabe do assunto, mas você sabe argumentar. O Paulo Maluf era desse. E uma coisa bacana, porque o Paulo Maluf já era recém-formado e já estava envolvido com política, né? E já é um rapaz lá de televisão, que era, lá, com o microfone para falar. Né? E se facilitava também para entrevistar o outro, se podia, né? Ele pegou o microfone do cidadão, se é o jornalista, não me lembro da história, né? E foi fazer a programa. Ele pegou o Paulo Maluf, pegou. Não, eu sei como é que é. Não, ele tinha uma desenvoltura muito grande, ele era muito esperto, muito inteligente. Muito. Ele era muito inteligente. Uma vez, contar bem rapidinho aqui, eu fui entrevistar o Jânio Quadros. Não tinha nenhum repórter na época, na Tupi, então me deram um gravadorzinho e falou: vai nesse endereço, entrevista essa pessoa. O repórter já tinha feito 10 perguntas, né, no papel. Vai lá e só pergunta para ele e grava as respostas dele. Eu fui na casa do Jânio Quadros. Meu, cheguei dentro da casa do Jânio Quadros, eu comecei a tremer pela presença dele, né? Porque era um cara muito culto, né? Ele sabia a língua portuguesa melhor que ninguém, né? E eu tinha medo de falar, eu estava até com medo de falar com ele e falar um português errado, porque ele ia lascar lenha em cima de mim, né? Inclusive, eu era adolescente ainda, jovenzinho, né? Ele ia descascar lenha. Aí eu quietinho e tal, aí eu falei para ele... senhor presidente, eu tenho essas perguntas para formular para o senhor. Aí ele pegou a pergunta: quem escreveu? Foi você que escreveu isso? Eu falei: não, foi o jornalista lá da Rádio Tupi. Ele falou: olha, eu não vou. Se fosse o jornalista que estivesse aqui, eu não ia responder nenhuma dessas perguntas, porque está mal redigida, mal. Nossa, ele falou um monte. Mas como é você? Como é você que está aqui, você não tem nada a ver com isso, né? Você é um operador, eu vou ler a pergunta aqui e vou responder, e você vai gravar a entrevista e você vai levar a entrevista lá para a rádio. Mas depois da gravação eu vou mandar um recadinho gravado também, você vai deixar o gravador rolando, e eu vou mandar um recadinho para o jornalista voltar a fazer faculdade novamente, que ele não sabe nem o que ele escreve. Eu falei para o César, né? O Paulo Maluf, ele está com prisão domiciliar, né? Tá em idade avançada. E ele está morando em Campos do Jordão, na propriedade dele lá, uma mansão, chama-se Casa dos Lagos. E às vezes ele sai com um cuidador de cadeira de rodas para a calçada, só para ficar dentro daquele ambiente, né? A mansão, né? Uma casa enorme, um quintal imenso, como fosse um sítio, praticamente. Então ele sai para a borda. Eu não peguei esses momentos, não. Mas eu falei para o meu filhado, que eu tentar, quando for para lá a próxima vez, vou te chamar carta na portaria, na guarita, ele tem segurança,
para tentar uma entrevista, mas me falaram para mim que acho que vai ser muito difícil, porque ele já também já está com um pouco já de demência também. Exatamente. Eu vou tentar e vou gravar lá umas coisas simples, sabe? Tomates, para ver. Outra também que... tentar, né? É, outra que fiquei interessado em gravar também, mas acho que vai dar um pouco de dificuldade para conversar com ela, é Maria Lia Aguiar, a filha fora do casamento, né? Do Amador Aguiar, do fundador do Bradesco, né? E o Amador Aguiar. Fora do casamento, né? E foi reconhecida na justiça depois, né? Naquele drama. E ela ficou... tinha nada, né? Hoje não. Fica. Eu fazendo coisas maravilhosas na cidade lá. Ajuda muito, né? Tentar entrevistar. Mas tem problemas de respiração, usa direto oxigênio. Vou tentar entrevistar. Mas tem uma coisa assim, tipo, com calma. Gravar. Exatamente. Gravar e colocar. Gravar aos poucos. Tá. É, porque ao vivo é muito difícil. É. Eu acho que o Paulo Maluf não vai dar. O Leão. O Leão. Como é o nome dele, César? Aquele Gilberto locutor. Barros. Hã? Gilberto Barros. Gilberto Barros. É. Eu queria entrevistar ele já desde o ano passado, parece. Mas eu peguei todos os dados. A assessora pegou e falou para mim: o advogado. Meu advogado disse pra, por enquanto, não fazer entrevista com ele, porque ele fala demais, ele fala muito bem, viu? Ele fala espetacular, sabe argumentar, sabe fazer o discurso, sabe? Até a oratória é muito boa, só que ele fala muita besteira, foi processado, né? E agora, não tem papas na língua, né? Ele foi condenado para se perder. Não sei como é que está a situação dele, não sei. Mas é uma pessoa muito boa para conversar. Excelente. Tem muita história. Exatamente. Tem, esse também tem muita história. Muita história, muito boa mesmo. Mas, infelizmente, o advogado não permitiu por causa do processo. Algum já foi condenado, assim se pode. Só tomar cuidado. Muita mesmo. Até se caso venha, né, César? Caso consiga essa entrevista, duvido que esse ano consiga, no próximo ano esfriar os ânimos dele, eu convido o senhor para estar junto com a entrevista. Opa, beleza. Muita coisa para conversar, eu acho. Muita coisa. Excelente mesmo. César, querido, vamos enrolar mais um pouco aqui. A conversa está boa. A conversa está excelente, a audiência está boa. É, retomando aqui, a Vilma mandou aqui grandes radialistas. O Alisson falou que o rádio nunca vai morrer. Décio, parabéns para a Rádio Brasil Imperial por esse podcast com o Ângelo. Obrigado. Parabéns, meninos. Olha só, olha o Trair aí, ó. Eu considero o rádio como sendo um amigo. Passei a infância ouvindo rádio AM à noite. E até hoje, com 26 anos, escuto Antena 1, Jovem Pan e Rádio Tupi. E, obviamente, também a Rádio Brasil Imperial. Vocês são feras. Ufa! Tá difícil, né? Não vai... Eu também tenho uma web rádio também, ouve a minha, tá? Nós vamos falar dos seus canais, Angelo. A rádio e TV é uma disciplina do curso de jornalismo, mas tem o curso técnico de rádio e TV, ele é ofertado pelo Senac. Eu já fazer o curso de radialista do Senac, mas não dava para mim. Então, exatamente. Hoje... É caro, não é barato, não. Sou Angelo. Diga. Tem uma coisa que o Tati comentou, que é verdade. Até hoje... Vou ver o nosso passado aqui. O César também, não sei se você lembra. Rádio é o melhor meio de comunicação em todo o mundo. Vamos falar em termos de Brasil, realmente. Porque a rádio entra, ondas curtas, ondas médias, ele entra na Selva Amazônia, ele se espalha, ele passa por cordilheiras, dependendo do que for o caso, se reflete na estratosfera, ele bate. Que nem a web rádio. A web rádio tem alcance 100%. Desde tem a via satélite, internet, as pessoas pesquisarem. Nós já tivemos aqui de Madagascar, de Angola, Noruega, dos Estados Unidos, já tivemos no Canadá. Que mais não tivemos, César? Tivemos vários casos, no Japão já teve também. Entendeu? Então, é ótimo. Mas no Brasil, em termos de Brasil, até hoje, o rádio é excelente para chegar à comunicação para diversos lugares, do homem da roça, do campo, aquelas regiões bem distantes mesmo. Esse negócio de TV por assinatura,
pode chegar lá se tiver sinal de satélite. Bom, senão não chega, mas a rádio chega. A rádio chega e é um excelente meio de comunicação. Para nós se lembrar, mas Anqueta, hoje nós vamos numa loja, nós não vemos vender rádio. Não existe, não, rádio, eles não vendem mais. É só celular, no notebook. É isso mesmo. Mas uma radinho que nós tínhamos no passado, que nós levávamos a pilha, que levávamos para ouvir ondas curtas, a M, né? É muito conhecido. Quantas vezes eu vi o pessoal com radinho, o radinho, a pilha no ouvido? Escutando. O cara está assistindo o jogo lá de futebol no estádio e está com o rádio aqui. Que ele está ouvindo a transmissão e está vendo. O rádio é muito importante, gente. E já naquela época, já tinha os fones de ouvido, você se lembra? Tinha os fones de ouvido. Os de hoje, eu acho que não mudou muita coisa deles, não. De fone de ouvido do passado para de hoje. Não está assim também, não. Novo é cara. Houve evolução. Tem um pouco mais de qualidade na construção, né? Mas o meio de comunicação, o rádio, é espetacular. Realmente, é formidável. Ele vai para onde for. Pessoal, nós estamos conversando aqui nos bastidores. O César, o Anjo, nós estamos falando de rádio, né? Aqueles rádios antigos, né? Então, aqui em casa, eu tenho, estou me mostrando para o meu irmão, o famoso rádio de galena, que era uma pedrinha, uma mineral, era um rádio americano, de metal, bonito, também tinha de madeira, esse está guardado aqui, que você colocava uma pedrinha, não sei qual a função, que frequência que passava, não sei, você colocava nela, não ia pilha, não ia eletricidade, você colocava um fio com fio terra, um cano d'água, e com radinho, com fone de ouvido, não é a mesma coisa que esse, material rígido, e é aquele material de alça de metal plástico, que os senhores falam, que é de alça de padela, se lembra? Bonito, colocava, e era legal, era um som de boa qualidade. E tinha um potenciômetro, dos mais modernos, tinha um potenciômetro. Esse americano, se não me engano, era um potenciômetro deslizante. Né, senhor? E o som tinha qualidade, viu, pessoal? Não era ruim, não. E também dava para se fazer, estamos falando, com uma bobina. Podia ser até o miolo do papel higiênico, aquele papelão. Você passava fiozinhos finos. Você fazia que no solenoide, uma ponta ia para o cano d'água, porque era fio terra, era fio negativo. Né? Ele chegava, a outra ponta era colocado em cima de uma agulha, um alfinete, não me lembro, em cima de uma gilete, que fazia gilete, fazia o mesmo serviço que aquela pedrinha, aquele mineral que chamava-se galena, tinha um outro. E também ligava as pontas, aí é para o fone de ouvido. Era fone de ouvido. Tinha boa qualidade, sim, boa qualidade. Era muito boa, muito interessante, era muito bom meio de comunicação. Meu sim. Pai, como está falando, muita coisa boa. Ele foi técnico antes de ser do Exército e fez o curso na Aeronáutica. Ele era do Exército e fez curso da Aeronáutica. Primeiro lugar, eu tive o primeiro aluno qualificado, primeira pessoa em nota, era o curso de manutenção de rádio. Meu pai, daquela época, falou o rádio de comunicação, já da crise que eu mesmo tinha de ver em filmes, né? Era com válvulas. E. Como é que fala? E o meu pai, naquele tempo, ele chegou a fazer uma pequena rádio usando telefones antigos aqui para a área. Era pequena área, mas era proibido mesmo, mas era muito bom mesmo. E meu pai sempre gostou de rádio. Ele foi fervoril como técnico eletrônico, trabalhou. Meu pai trabalhou pela Telefônica do Brasil 32 anos. Ele fez parte da equipe de adaptação do sistema PAL-M da Telefunken para o sistema nacional aqui. Ele fez adaptação da televisão. Aquela equipe, tem uma foto guardada dele em algum lugar, com toda a equipe que era. Mas a rádio mesmo no Brasil de comunicação, né, as Forças Armadas realmente eram os melhores fornecedores de funcionários, realmente de técnicos para a época. Foi muito bom mesmo. O rádio era espetacular mesmo.
Não, rádio não era, rádio é ainda, porque para mim é o principal veículo de comunicação e não vai morrer nunca. Não quero levar? É meu pai. Meu pai. Aí, tá vendo? É. Foi o. Foi o diploma que ele pegou na época. Sabe o que pegou? Não sei se você conhece. O hipódromo. Essa foi a premiação dos alunos, diplomas. Ah, ele foi o primeiro, primeiro colocado. Era a sargento, né? Foi no hipódromo da Moca. Da Moca. Na década de 70, transformaram no Parque da Moca. No Parque da Moca, eu não cheguei a pegar como hipódromo, eu cheguei a pegar como Parque da Moca. Exatamente. E não, na realidade, no início, era um hipódromo mesmo. Isso. Eu disse, você conheceu, eu vim de longe, ainda está o terreno lá para que sei. A Sociedade Paulista de Trote, na Vila Maria. Na Vila Maria, deve ser. É perto da DDM, se não me engano, da Polícia Militar lá. É, só sabia de longe, mas de parte. Não. Voltando ao assunto aqui. Do que o senhor tem saudades da rádio? Hoje, com toda a tecnologia que tem, com toda essa comodidade que nós temos, né? O que o senhor tem saudades do passado da rádio em termos de trabalho mesmo? Olha, eu tenho. Hoje, eu vou ser bem sincero para vocês. Hoje, fazer rádio é bico. É muito fácil fazer rádio hoje, tá? Com essa tecnologia que a gente tem hoje, o cara que chegar para mim e falar que não consegue fazer rádio, então está na profissão errada. Eu tenho realmente saudade da minha época que eu comecei, porque era uma época que a gente fazia as coisas e nós fazíamos a diferença. Então, a gente fazia tudo manual, tinha fita de rolo, tinha cartucho, tinha LP. Então, os toca-discos, só para você fazer uma ideia, os toca-discos da Rádio Difusora eram os toca-discos da RCA Victor, que parece não, era uma máquina de lavar, era do tamanho de uma máquina de lavar. O prato era enorme, enorme, o prato era enorme, cabia acho que 3 LPs ali. Então, só para você fazer uma ideia, para você segurar aquele prato na mão, com um braço você não segurava. Você poderia quebrar o braço. Então você tinha que desligar o motor, segurar o prato com os dois braços, colocar o disco, fazer aquele... né, colocar. Eu sou da época que eu trabalhei em muita rádio que não tinha kill na mesa. O kill significa o PFL, né, pré-escuta. A gente tinha que colocar o ouvido perto do disco e com agulha, a gente escutava o começo da música. Não tinha nem kill na mesa, não tinha pré-escuta na mesa. Então, eu sou dessa época aí. Mas eu não sinto saudade dessa época, eu sinto saudade de uma época um pouquinho mais anterior, que a gente tinha condições de fazer realmente, a gente aprendia a fazer as coisas na mão, né? Fita, por exemplo, você tinha que editar a fita, tinha que cortar a fita com a gilete, tinha um splice chamado, era tipo uma fita adesiva chamada splice, você colava a fita, então a fita parecia uma colcha de retalhos, né? Você tá tocando fita, vinha um monte de splice passando assim, então a gente fazia as coisas. Hoje você faz tudo em software, no computador, repetição, você edita, eu cortei errado, você volta, né? Você recupera aquela parte. Na nossa época, não. Se você errou, errou mesmo, cara. Não tinha acerto. Se errou o negócio, já era. Não tem como arrumar. Hoje, com toda essa tecnologia que a gente tem hoje, se a gente tivesse na minha época, nós seríamos muito melhores que o rádio agora, tá? O rádio daquela época seria muito melhor que o rádio hoje. Mas, né, é aquela, né, aquela velha história, né? A gente vai andando, vai evoluindo conforme a tecnologia. E eu, graças a Deus, repito, sou um cara muito grato, porque eu participei das duas fases da rádio, da fase analógica para a fase digital. Então, eu peguei as duas fases, né, em rádio. Então, mas eu sinto mais saudade, né, um pouquinho de saudade da época anterior à época digital, que era uma época muito mais gostosa.
Zângelo, como é que era pré a década de 70, bem antes, o horário noturno? Mas hoje nós deixamos tudo automático, você sabe, né? Gravamos, coloca o programa aí, etc. Como é que era na década de 70, antes da década de 70? Sabe? Como é que fica o horário noturno, de madrugada? Que emissões que fechavam, paravam não, mesmo? As rádios AM tinha locutor ao vivo, de madrugada. Não era gravado, não. Muitas rádios, principalmente rádios do interior, né, mais interioranas, elas tinham programação gravada em fita de rolo, tinha um operador que ficava a noite inteira ali, só para trocar as fitas, né? Então, jogava fita número 1, estava tudo gravado ali já, fala, música, tudo certinho, tudo gravado, meia hora, aí a cada meia hora o cara ia lá e colocava uma fita nova, né? Mas tinha algumas rádios na capital, como no caso da Difusora, que tinha locução à noite e de madrugada, tá? Ao vivo, tá? A maioria das rádios eram programação gravadas, tá? Em fita de rolo. Então a gente gravava todo dia, né? O locutor ia lá, gravava as falas para a gente e a gente montava as músicas e tinha um cartucho de hora certa. Então o operador que estava lá na madrugada, ele soltava vinheta e soltava a hora certa gravada. Era desse jeito. César, seu som tá cortado. Desculpa, falha técnica aqui. Rádio também, ao vivo a gente também erra. Só se aprende fazendo ao vivo. O rádio é a melhor faculdade para quem quer trabalhar com comunicação. Exatamente. A gente que faz aqui a rádio com TV, vídeo e tal. E às vezes a gente vai fazer algum seminário, alguma palestra, alguma coisa, eu prefiro mil vezes fazer ao vivo do que fazer o que nós estamos fazendo, gravando, para depois jogar no software, cortar, editar. Eu prefiro fazer ao vivo porque sai natural, errou, igual aconteceu agora, que foi até de propósito para a gente fazer essa ilustrar esse momento da falha, do erro. Porque ninguém é perfeito, né? A gente não é engomadinho assim, igual o William Bonner, que também às vezes erra. Boa noite, não sei o quê. Então, assim, eu acho que o rádio, ele proporciona isso pra gente, né? O ao vivo, claro, a gente tenta errar o menos possível, né? Tentar ser o mais perfeito possível. Mas, como disse o Alisson aí, eu acho que fazendo rádio realmente você se solta mais, né? Você quer saber de uma coisa? Os grandes comunicadores de rádio aproveitavam isso, aproveitavam o erro. Que a gente não é máquina, nós somos seres humanos, nós somos passíveis. Por mais conhecimento que a gente tenha, a gente vai errar. Eu erro aqui, com 30 anos de rádio eu erro. Então, sabe, a gente não é máquina. O computador também erra, hein? O computador também erra, não é só um ser humano, não. Mas é o seguinte... Os grandes comunicadores de rádio aproveitavam esse lance de erro para fazer uma coisa em cima do erro, para fazer uma coisa se tornar natural, né? O erro se tornar uma coisa natural, para não espantar. Antigamente, por exemplo, a Rede Globo, se alguém erra na Globo, desculpa, é nossa falha e tal, já fica tudo cheio de dedos. Não, tem comunicador que fala, não, a gente errou mesmo, sabe? O cara aqui pisou na bola, não apertou o botão, o operador esqueceu de fazer isso, eu, o locutor, esqueci o texto, não sei o que eu vou falar, sabe? É esse o grande lance. O grande lance é você ser você mesmo, em qualquer situação. Não importa se você está ao vivo, se você está gravado, você tem que mostrar para o público que você não é máquina. Mostrar para o público que você erra, nós erramos. E fazer daquilo uma coisa engraçada, para que as pessoas ajam mais de forma natural, não fique tão espantada com o erro, entendeu? Com certeza. Rogério, você tem mais alguma observação, alguma pergunta, alguma coisa? Porque eu quero divulgar o canal dele, a rádio dele, os canais. Naquela época, não sei se bem da época do senhor, até antes, né? Não sei se você se lembra, nós vimos muito em filme americano, mas tínhamos no Brasil também. Por acaso você chegou a ver usar
por simplificar o trabalho, modismo da época, modernismo da época, aquelas máquinas que você colocava, um exemplo, colocava uma moedinha e escolhia a música. E a jukebox. Música. Não, chegou a ver disso na rádio para facilitar serviço? Não, colocava moeda. Você sabe que as máquinas grandes, né? Eu sei. As jukebox, né? Conhecido como jukebox. Longo play, né? Exatamente. Olha... Desculpe, tem um sebo aqui na Rua da Consolação. Tinha para vender duas. Parece que uma ainda funcionava. Que relíquia, cara. Acho que aquilo... Não sei, não me lembro se veio aquilo funcionando. Eu não me lembro se cheguei a conhecer. Não me lembro mesmo, quando adolescente. Mas eu achava bonito, porque tem um glamour. Sabe? Eu muito acho legal. Que tinha que ser muito uma grandeza, sabe? Eu acho que... Vou dizer, uma certa nobreza. Eu acho legal. Sim. Aquela máquina moderna, legais. A única rádio que tinha esse sistema de não era uma máquina de tocar música, era um carrossel que tinha os cartuchos de música, era a Transamérica. Então tinha um carrossel, tocava, era um carrossel automático, então estava tocando um cartucho, parava de tocar o cartucho, o carrossel virava e encaixava outro cartucho. A única rádio que eu conheci, tá? Mas legal. Sabe como é que é, né? Daquele charme, aquele glamour. Não, mas até hoje, até o gramofone, né? Que era bonito também. É, né? É um gramofone aqui, não é aqueles de copa, mas é tipo uma linha, que funciona. Você exatamente. Não, tem mala. Não é aquele daquela copa. É isso. Sabe? Para encerrar os comentários aqui, o canal do Ramo dos Tavares falou o seguinte: no. Ano passado, a Rede Record fez uma matéria tendenciosa e manipuladora que revoltou muitas pessoas em relação ao anime, né? Aqueles animes japoneses. Fizeram isso sem checar as fontes principais, aquilo que o Ângelo falava agora há pouco, né? Responsabilidade. Fora as outras asneiras que as redes de TV, televisão fez, como dar a notícia da morte da filha de uma mulher na TV, ainda ao vivo, em rede nacional, etc. Tem que ter muito cuidado realmente quando se trata de algum atentado, mortes, né, desastres, essas coisas. Porque a gente está lidando com vidas, é aquilo que eu falei. O jornalista tem que ser muito criterioso antes de dar uma notícia. Por exemplo, cai um avião lá, o cara fala: ah, morreu todo mundo. Não faz isso, cara, não faz isso. Você está lidando com vidas. De repente só sobrevive metade das pessoas, como é que você fica depois? Entendeu? Tem que ter responsabilidade. Tem que checar, rechecar. Ao invés... É que a galera hoje é muito imediatista, quer dar o furo de reportagem. Ah, caiu o avião. Mas não sabe nem que porte que é avião, se realmente é avião, se é helicóptero. O cara não sabe de nada. Então, exatamente. Já vai falando isso. É falta de responsabilidade isso. Isso aconteceu agora, recentemente, um ano atrás, com o avião da Marília Mendonça, que caiu. Exatamente. No momento, falou o cara que falou que não morreu ninguém, estava tudo bem. Todos estavam bem, não morreu ninguém. Tal. Depois de uma hora, duas horas, veio a notícia que realmente... Não, sabe? Então, aconteceu mais recente agora. O Erasmo Carlos, infelizmente, veio a falecer. Mas há 15 dias atrás já tinham matado ele. Já tinham falado que ele já estava morto. 15 dias antes. O Décio falou aqui, ó, mataram o Erasmo Carlos uma semana antes e ele teve que tirar foto e falar que estava exatamente. Vivo. É isso que eu acabei de falar. Ainda sabe, não... hoje em dia, gente, a gente tem tá muita mania, muito mimimi de falar fake news, fake isso, fake aquilo. Não é fake news, são notícias falsas. Notícias significa fake news, mas é notícias falsas, notícias que não são verdadeiras. Ninguém checa. Rede social é um perigo. O pessoal já vai mandando morreu fulano, o outro recebe e acredita e já passa para frente, sem checar realmente a notícia. Gente, sim, pelo amor de Deus, nessa época de internet, chequem as notícias antes, tá? Porque isso mexe com vidas, mexe com pessoas, mexe com sentimentos. Eu já vi muita gente morrer de infarto, sabendo de uma notícia que realmente não chegou a acontecer e a pessoa já tinha morrido, pelo susto da notícia falsa.
Então, não façam isso. Chequem a notícia antes de passar pela rede social e assim vai, né? Olha que bacana. O Thales falou assim, ó, tô acompanhando a Copa do Mundo pelo rádio, as narrações da TV estão sem emoção, aí ligo a TV, mas o som é do rádio, ele liga o rádio e a TV e assiste. É aquilo que eu falei. Tem gente que vai no estádio e fica com o rádio, ouvindo o rádio e vendo o jogo pelo estádio. Aqui na cidade onde moro, tinha um rádio que encerrava a programação às 23 horas, agora né, ela coloca música. É. As gerações de hoje jamais saberão rebobinar uma fita VHS. Tira o som de na fita cassete ou corte de qualidade no rádio. Alguém sabe a relação de uma fita cassete e um lápis ou uma caneta? Só os mais fortes entenderão. É verdade. Eu acho que bacana, uma hora e meia de bate-papo, a gente poderia ficar muito mais tempo. O Ângelo é uma pessoa que trabalha, tem os compromissos dele também, mas eu coloquei agora aqui sobre o canal. Então, aqui nós temos o canal no YouTube do Ângelo, Dicas e Tutoriais by Ângelo Zanqueta, hoje com 13.400 inscritos. Zanqueta? Ainda é um canal pequeno ainda. 13.004, conheci o Ângelo antes dele fazer 1.000 inscritos ali. Exatamente. E aqui é muita coisa que a minha um canal basicamente falando sobre áudio e equipamentos de áudio, né? Mesas de som, microfone, enfim, tudo relacionado a áudio. Tudo que eu aprendi em rádio, eu passo através desses vídeos, né? Eu passo para a galera aí, através dos vídeos. Como eu disse, o canal do Ângelo, né? Aqui, ó, uma mesa igual a sua, Rogério, ó, a mesa igual a sua aí, ó. Através do Ângelo que a gente começou com a rádio. Né, nós temos aqui muita coisa, ó, comparando mesa, ligar duas mesas de som em placa de áudio. Sempre passando as dicas para a galera aí. Né, fez comparação, teste de microfone. Peraí, tá travando aqui. Vocês estão me ouvindo? Tô. Tá me ouvindo? Agora tô. Tava dando umas picotadas. Tá travando aqui a internet, já tá chegando no limite, né? Mas então, só procurar lá o canal do Ângelo. Ângelo Zanqueta, é isso? É só digitar Ângelo Zanqueta no YouTube, já vai sair esse canal Dicas e Tutoriais by Zanqueta. E todos os vídeos que eu faço, eu tenho os links lá da minha rádio também, eu tenho uma web rádio. Então, todos os vídeos que você for assistir no meu canal, tem todos os links lá, tem meu e-mail, meu WhatsApp. Então, se quiser entrar em contato comigo, é só dar uma olhada nos vídeos lá, que está tudo lá. Minha rádio está na Zeno Média, né? Uma plataforma chamada Zeno Média, é Rádio Zanqueta. É só entrar na www.zenomedia.com e ir lá procurar Rádio Zanqueta, que acha facinho. Tá, eu vou colocar ela aqui, deu uma travada aqui, eu vou compartilhar de novo. É uma rádio que eu toco músicas só dos anos 70, 80 e 90. Aê, agora sim, né? Nós vamos ouvir um pouquinho rapidão do aqui. Tá aparecendo aí? Deixa eu ver. Ah, agora apareceu. Esse é o meu blog. Tá, aí é o blog do Ângelo Zanqueta. E tem um link da rádio aqui também, que nós estamos... Tem um player Deixa aí. Deixa eu só pegar ela aqui. Rádio Zanqueta. Clique e ouça. Rádio Zanqueta. E trazendo para vocês mais um bloco dos grandes duetos.
agora em versão nacional. Eu vou trazer quatro encontros da música popular brasileira de tirar o fôlego. E vou começar com um grande encontro que aconteceu em 1985. Gal Costa e Tim Maia. Um dia de domingo. O som, o áudio saiu? Saiu. O áudio saiu, viu? É. Eu cortei para não dar problema de direitos autorais. É, tá certo. O senhor pegou quantas vezes, tantos anos e décadas aí de rádio, né? Parece para aquele momento passado, acho, não sei. Quantas vezes o senhor pegou briga entre locutor, entrevistado, técnico, briga mesmo? Ah, eu peguei muita briga na época que a gente fazia esporte, transmissão de futebol. É. Aí eu peguei muita briga com repórter, com técnico de futebol, até com jogador, que antigamente tinham jogadores meio pesados, né? Você não, por exemplo, Serginho Chulapa, do São Paulo. Se você falasse alguma coisa atravessada para ele, ele dava um tapa na sua cara, né? Jair Pisserni era um técnico encrenqueiro. O jogador que infelizmente faleceu, Mário Sérgio, era um cara encrenqueiro. Então era complicado. Você tinha que pisar meio que em ovos para entrevistar um cara desse. Porque, por exemplo, principalmente se o time perdesse, né? Se você fosse fazer uma pergunta meio atravessada, os caras já vinham para cima. Então vem muita briga no esporte. Agora, locutor, em caso de locutor, de rádio, essas coisas eu nunca presenciei. Briga entre locutores. Agora, de repórter de rádio com jogador, com técnico de futebol, já vi várias vezes. O senhor conheceu o Serginho Chulapa? Conheci. O Serginho Chulapa, a irmã dele, na época que eu morava em São Paulo, a irmã dele morava do lado da minha casa. Quando ele se machucava ou quando ele era expulso, ele ia lá fazer churrasco na casa da irmã dele. E o Zé Sérgio, que era o primo do Rivelino, e o Chicão, o jogador de São Paulo. E eles três. A gente tinha um morro lá que a gente jogava bola e eles iam jogar bola lá com a gente. Só que eles falavam pra gente, molecada, não machuca a gente que a gente não pode e tal, né? A gente só vai brincar. Mas eles sentavam a bota na gente, eles metiam o pé na gente. A gente não podia meter o pé neles. Era muito legal. César? Ângelo, que ano que você trabalhou na Jovem Pan? Jovem Pan, eu trabalhei de... Na Jovem Pan foi de 96 a 2001, se não me engano. Eu peguei a Copa de 98 e saí em 2001. Teve um episódio na Jovem Pan que eu acompanhei, vi pelo YouTube, na verdade, eu nem soube disso na época, mas eu não lembro de ter visto. O recorde mundial que foi para o Guinness, do locutor que ficou 100 horas num estúdio, num shopping em São Paulo. O Banana. Eu estava lá do lado dele. Eu não trabalhava na Jovem Pan nessa época, eu trabalhava na Rádio Cidade. Mas eu fiquei no estúdio com ele lá algumas horas. A gente já se conhecia desde a... Na verdade, quando eu trabalhei na FM Record, que depois virou Nova FM e hoje é Brasil, Nova Brasil FM. Quando era FM Record, depois virou Nova FM, eu conheci o Banana na Nova FM. Depois ele saiu e foi para Pan, e eu fui para a Cidade. E nessa época a gente já era conhecido, e quando ele estava lá no estúdio, lá no Shopping Paulista, lá na Praça Oswaldo Cruz, que foi feito um negócio, eu fiquei algumas horas lá com ele. E ele estava se preparando, ele ficou 15 dias se preparando para isso. E ele conseguiu o recorde, e depois, eu não sei de quanto tempo depois, foi um americano lá que bateu o recorde dele. Eu tava Mas vendo. Ele chegou a entrar no Guinness Book. Sim.
Não, foi super bacana, bem emocionante mesmo o trabalho que toda a mídia, o marketing que foi feito por cima. Exatamente, né? O trabalho, o suporte da rádio também, né? O suporte da rádio, o estúdio que eles fizeram. Foi feito, né? ao vivo. Feito o estúdio lá ao vivo. Ao vivo, né? Essa mudança, né? Via link, né? Via link, antigamente era link. Que ali eles já conectavam lá tudo. Exatamente, já saiu o som lá na rádio. E o cara ali, firme e forte. Eu acho que ele tinha uma hora para tomar banho, comer alguma coisa. Mais ou menos isso, para comer, para... Eu acho que na hora da Voz do Brasil. Para ir no banheiro, ele ia acompanhado de uma pessoa do Guinness Book, que tinha uma pessoa lá, ia junto com ele no banheiro, para ver se ele não ia dormir, para ver, né? Então, tem uma fiscalização, o Guinness, eles mandam o pessoal para fiscalizar mesmo. Então, tudo que ele fazia fora, quando ele saía do estúdio, ele ia acompanhado. Até dentro do banheiro, o cara ia ir junto com ele. Não, mas foi super bacana. Eu ouvia muito a Jovem Pan na década de 90. Acredito, nesse período que você trabalhou lá na rádio, era muito ouvida pelos jovens, né, na época. E lançavam aqueles CDs lá, as sete melhores. Sete melhores. Eu tenho coleção aqui de todos os sete melhores da Jovem Pan. Mas eu sou eu trabalhei na Pan essa época, mas eu sempre ouvia Pan desde a época de 79, que tinha um programa chamado. Como é que é? Era do Tutinha, o Djalma Jorge. Djalma Jorge. Se vocês não conhecem, tem o Djalma Jorge, era o Tutinha. O Djalma Jorge era o Tutinha, era o filho do seu Tuta. Porque o seu Tuta, quando estava na Jovem Pan, quando ele ainda tinha saúde para tocar rádio, o seu Tuta era responsável pelo AM da Pan e o Tutinha pelo FM. Então, o Tutinha era responsável pelo FM. E ele bolou esse programa, Djalma Jorge, e ele que fazia o personagem principal, Djalma Jorge. Tanto é que algumas vezes eu ia lá no estúdio, que ele estava gravando, ele não deixava eu entrar no estúdio. Então, era muito legal, sabe? Antigamente era muito, muito melhor. A Pan é o seguinte, eu trabalhei... eu posso dizer que a locução no Brasil, principalmente no FM, mudou por causa de uma pessoa chamada Julinho Mazei. Ele é filho do professor Júlio Mazei, que foi técnico do New York Cosmos na época do Pelé. Ele era preparador físico do Pelé. Tá? E esse rapaz, ele começou em rádio em São Paulo, né? Depois foi para os Estados Unidos, como ele era filho do professor Júlio Mazei, ele mudou para os Estados Unidos com a família inteira, né? Que naquela época era o New York Cosmos, né? Ele era técnico, né? O pai dele. E ele bolou um programa chamado Big Apple Show. Mas ele não tinha nenhuma rádio. A primeira rádio que se dispôs a tocar esses programas dele foi a Rádio Difusora AM. Ele começou... olha, foi um sucesso. A rádio estourou esses programas. Ele gravava lá nos Estados Unidos. Olha a história. Ele gravava fita de rolo lá, quatro fitas de rolo de meia hora. Ele gravava lá, ia lá pro aeroporto de Nova York e via o pessoal que estava embarcando para o Brasil. Geralmente ele via naquelas pastinhas Samsonite, falou, esse cara é empresário, ele vai lá para o Brasil. Aí ele entrava em contato com o cara, falou, eu sou o Julinho Mazei, faço isso, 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 tenho um programa lá no Brasil, na Rádio Difusora, o cara conhecia a rádio, né? Estou mandando essas fitas, dá para o senhor levar essas fitas para mim? E chegando lá no aeroporto de São Paulo, vai ter um pessoal da rádio para pegar as fitas. Só faz, por favor. Aí o cara falando, pode deixar que eu levo as fitas e tal. Aí o cara dava um telefone, né? Dava um telefone, o número do voo. O Julinho ligava para o Brasil, falava, fulano de tal, o nome do cara, ele está indo em tal voo, vai chegar a tal horário no aeroporto de Congonhas, né? Aí a gente ia lá esperar com a plaquinha rádio difusora, né? O cara entregava as fitas para a gente. Isso na sexta-feira, o programa ia pro ar aos sábados. Chegava na sexta-feira as fitas e a gente tinha que regravar toda a fita de novo, porque ele gravava estéreo. Como a rádio é mono, então se ele gravasse estéreo, ia sair um canal só. Então a gente tinha que regravar tudo de novo em mono. Então era dois trabalhos.
era o trabalho de pegar as fitas, fazer uma cópia em mono e levar para o estúdio de gravação. Então, a locução no Brasil mudou depois do Juninho Mazê. Então, eu considero a locução de FM, que é aquela lá, ouvimos, acabamos de ouvir, você vai ouvir agora. O Julinho Mazê, não, era uma mistura de americano com brasileiro, ele falava um pouquinho inglês e brasileiro, que ele falava inglês, ele traduzia para o português, mas era muito rápido, uma locução. Oh, hello everybody, aqui, Julinho Mazê, de Nova York, tal, tal, tal. E era essa a locução. Então, a locução no Brasil, de FM que vocês conhecem hoje, é através do Julinho Mazê. Então, o Julinho Mazê é antes e depois de Julinho Mazê. A locução era uma coisa antes, que era mais uma coisa mais cadenciada, né? Ouvimos fulano de tal, música tal, assim. E o Julinho era aquela pauleira, né? Estilo americano mesmo, locução americana. Então, o Julinho mudou a história da locução aqui no Brasil através desse programa Big Apple Show, né? E depois que fez muito sucesso, aí quem pegou e comprou o passe dele foi a Antena 1. Em 1980, Antena 1 comprou o passe dele, veio para ele e falou: oh, você está no AM aí, vamos fazer lá na Antena 1, que é FM, estéreo e tal, não sei o que lá. Aí ele falou, né, agradeceu a gente lá da Difusora e falou que era uma oportunidade do programa dele ser ouvido em estéreo, né, no FM, com a categoria da Antena 1, né? Então, eu participei de toda essa parte histórica aí da locução. A locução só começou, a locução no FM começou a partir do Julinho Mazê. E é a locução que a gente tem até hoje no Brasil. Legal, legal. A gente precisa encerrar. o Thales, aqui, deixa eu ver aqui. Tem tanta coisa aqui, gente do céu. Aqui, as gerações de hoje jamais saberão rebobinar a fita, já falei. Coloquei um toca-fita no meu carro, fui mandar colocar na casa de som. O rapaz falou que se estava louco, tirar um multimídia para colocar um toca-fita. Tá louco nada, não sabe o que é bom. Foi bacana a live, relembrei de muitas coisas, muitas histórias do passado. Parabéns a todos. Obrigado. Thales. Com certeza uma viagem ao passado. O Ângelo é um cara muito didático, não é à toa que o chamo de mestre. O que precisar sanar de dúvidas sobre áudio, vai achar com certeza no canal dele. Com certeza, sem dúvida nenhuma. Obrigado, Alisson. O Thales perguntou se ainda existem locadoras de filmes em Itu. Eu não conheço nenhuma. Não tem mais. Tinha a Blackbuster, né? A antiga. Era a única que tinha, agora não tem mais. Ele fez uma pergunta, se a postura da Jovem Pan naquela época que você chegou a trabalhar, ou até anterior, ela era uma rádio... A Jovem Pan tinha uma postura jornalística independente, ela não puxava nem para um lado e nem para o outro, era uma coisa séria, era mais séria que hoje, tá? Antigamente era muito mais séria que hoje, então não tinha uma postura esquerda, direita, centro, não tinha isso, não existia isso. Existia fatos. É que nem o Silvio Santos. O Silvio Santos fala uma coisa que eu acho fantástica. Jornalista na minha emissora de TV não comenta notícia. Ele dá a notícia. Ele lê. Deixa comentarista comentar a notícia. Porque o comentarista ele é pago para comentar a notícia. Agora, jornalista, o meu jornalista, eu concordo plenamente com o Silvio Santos. O meu jornalista, ele lê a notícia. Lê. Aconteceu isso, tal, tal, tal. Acabou. Se alguém for comentar, vai ser um comentarista específico, né, e profissional para aquela coisa. Daí o Thales aí falou que começou a ouvir em 2001, acredito que a Jovem Pan, ele não lembra desse tipo de postura nessa época, ele tinha 5, 6 anos de idade. Djalma Jorge, o Alisson comentando aqui, uma das melhores coisas do rádio brasileiro, Big Apple Show. Em Itu toca muito funk sertanejo nas rádios, aqui na Bahia toca em quase todas, são poucas que tocam rock. Olha, infelizmente, a programação. O rádio hoje, olha,
tá bem... Ouve a minha rádio, que você vai ouvir muito, muita música dos anos 70, 90, 80, 90, música internacional e música nacional popular brasileira, tá? Música popular brasileira. Última pergunta. Diga. Pergunta rapidinho pro Ângelo. Dia de chuva e os cabos no campo. Boa. Ah, era um parto. Na verdade, era um parto. A gente tinha que... por exemplo, cabo XLR, galera. Cabo XLR, vou mostrar aqui para vocês. Deixa eu plugar aqui. Espera aí. Ó, cabo XLR, tá? Temos um cabo XLR. E tem essa ponta aqui, ó. Isso aqui a gente era obrigado a isolar com fita isolante. Quando a gente emendava um cabo no outro, então ficava essas duas pontas metálicas. Então a gente tinha que isolar com fita isolante para a água não entrar. Porque senão você, além de prejudicar a transmissão, você corria um sério risco de tomar um choque. Era complicado. Viu, Ângelo? E você, quando fazia esporte, futebol, campo, você ficava de repórter de campo, ficava na técnica, ficava na rádio? Não, fazia eu era o quê? Técnico lá no campo. Eu nunca fui repórter, na verdade, nunca fiz reportagem de campo. Eu sempre fui na minha área técnica, né? Então eu levava uma mesa de som, a gente levava uma mesa de som, ligava todos os microfones, microfones com cabo, microfones sem fio. Eu ficava na cabine, geralmente na cabine lá de rádio, né, dos estádios. Eu ficava com a mesa de som, então ali ficava o locutor, o comentarista, o narrador, ficava comigo e o repórter ficava lá embaixo. Geralmente, antigamente era muito cabo, era mais ou menos 50, 60 metros de cabo da onde eu estava, da cabine até o campo lá embaixo, né? Porque tinha que ter uma sobra ainda para o repórter poder andar lá para poder entrevistar o pessoal. Hoje não, hoje é um pouco mais fácil, a gente já faz as coisas com microfone sem fio. Então o repórter de campo que está lá embaixo, geralmente está com microfone sem fio, que é muito mais prático para você andar e tal, e alguns aparelhos sem fio têm uma frequência que dá para você alcançar aí 60, 70 metros fácil, né? Quando é tudo livre, né? Quando não tem obstáculo na frente, dá para você alcançar uns 70 metros aí tranquilo. E hoje é muito mais prático assim. Sem fio. Hoje, uma coisa, naquela época, 70, 80, ainda, o equipamento de rádio, na televisão, no rádio, era mais o quê? Japonês, alemão, americano, inglês? Americano. Muito pouca coisa alemã, muito pouca coisa, mas era muito mais americano, tá? Era muito RCA, né? Marcas geralmente americanas, né? Então, basicamente, a gente pegava muita coisa da RCA. Sim. RCA Victor, né? Então, eles eram especialistas naquela época de fazer equipamentos para rádio, né? Tinha muito pouca empresa na época que fazia, realmente. Tinha IB alguma coisa, Broadcast também, que era americana. Então, a maioria era tudo americano. A maioria dos equipamentos de rádio são todos americanos. Oi? Tudo chinês. Hoje a maioria é chinês, né? Porque eles dominaram o mercado, né? Melhorou muito, tá? Melhorou muito. Antigamente, equipamento chinês era muito complicado. Se ficar com o pé atrás, com a pulga atrás da orelha, tem uma mesa de som chinesa, você ia pegar o potenciômetro, saía na sua mão, né? Era muito mal construída, tinha rebarba metálica, você machucava o dedo. Hoje não. Eles tomaram consciência, colocaram componentes. Não é o ideal ainda, tá, galera? Não tá o ideal ainda. Mas eles colocaram componentes com um pouquinho mais de qualidade e a construção, eles deram uma atenção maior à construção, ao acabamento, né? Hoje melhorou bastante. Não é o ideal. Dá para melhorar mais, se eles quiserem. Porque eles, se eles quiserem, eles fazem, tá? O chinês, ele pode fazer qualquer tipo de coisa. Mas eles focam muito nisso, né? Do custo-benefício, né? Indo pro final do nosso bate-papo aqui, no seu canal, você mostrei aqui, você dá dicas, faz comparações, faz sorteios de mesas, de microfones, de outros equipamentos e tal. Hoje você é patrocinado pela Tomate,
Você recebe os equipamentos, você testa, faz a sua análise, manda para eles mandar para a China para poder fazer melhorias. Como que é esse trabalho que você faz? Na verdade, eles, por exemplo, eu presto uma assessoria, né, uma espécie de assessoria para eles, dizendo qual que é a melhor relação de equipamentos, ou como que deve ser uma mesa de som para as pessoas usarem, né, com quantos canais, com saída independente para interface, enfim, eu faço algumas observações dos equipamentos que eles mandam para mim. É uma coisa muito legal, porque a minha primeira mesa de som foi a Tomate, mas eu não comprei a Tomate por ser Tomate. Eu comprei porque eu achei a mesinha bacana. Essa eu comprei, foi a minha primeira mesa. É essa mesa que eu estou usando. Este som que vocês estão ouvindo é através dessa mesa de som que eu estou aqui, tá? Então, a partir desse momento que eu fiz o primeiro vídeo dessa mesa, a Tomate começou a ficar conhecida no mercado. Eu fui o primeiro cara a fazer um vídeo da marca Tomate no planeta Terra. Então, eles entraram em contato comigo, pediram uma assessoria. Eu falei, só que eu preciso de uma força de vocês. Vocês me mandam os equipamentos. Aí eles falaram, não, a gente manda o equipamento para você, a gente dá o equipamento para você, você testa, depois você faz o que você quiser. Tanto é que no meu canal eu sempre fiz sorteio dos equipamentos que vêm para mim, né? Então eu pego, testo aqui no canal, falo para as pessoas com aquela responsabilidade que eu sempre tenho. Eu sempre falo, não é porque a Tomate está me ofertando os equipamentos, se não for bom, eu não vou meter o pau no equipamento, mas vou falar para as pessoas, ó, para isso que vocês querem, esse equipamento não serve, esquece, compra outro. É isso que é o meu compromisso com o pessoal do meu canal, com o meu público do meu canal, é esse, é sempre dizer a verdade independente de qualquer coisa. Não é porque a Tomate me dá os equipamentos que eu vou falar mil maravilhas. Se não for, eu não vou meter o pau no equipamento, mas vou falar, viu, para aquilo que você quer, não compra que não é legal, não vai servir. Compra um outro modelo, alguma outra coisa, mas não compra que não vai servir. Então, a minha relação com o meu pessoal, com o meu público é essa, é honestidade, transparência e verdade. Tanto que o Décio falou que o seu nome, ele falou assim, o nome do Ângelo é Ângelo Zanqueta Tomate Lelong. Exatamente. Exatamente. Aí ele falou o seguinte, que foi o primeiro a ganhar a mesa no sorteio e comprei a mesa por intermédio sua, né? Por seu intermédio. Então, ele foi o primeiro cara a ser sorteado no meu canal com 1.000 inscritos, foi ele que ganhou a mesa. E eu digo mesmo. Eu acho que o primeiro vídeo da mesa da Tomate que o Ângelo fez, ali no começo do canal, a gente acompanhando, eu falei para o Rogério, vamos comprar essa mesa, Tomate. E daí a gente comprou da Tomate. Hoje nós temos duas mesas da Tomate. Eu tenho uma aqui de 8 canais, que é aquela quadradona. Igual a minha. Igual a sua. E a pequenininha de 7 canais, que o Rogério também é igual a minha. Também. Eu tenho as duas. Foi por intermédio seu também que a gente está tocando a rádio dessa forma, com esse equipamento. Ela tem uma boa qualidade. É aquilo que eu sempre falo para o pessoal, não vamos comparar essas mesas com aquelas mesas top de linha que não tem nem comparação. Elas estão alguns degraus a mais, né, à frente, que são marcas muito mais tradicionais, né, que estão no mercado há muito mais tempo. Mas ela não faz feio, não. Ela não faz feio, não. Vamos ver se eu consigo. Eu não sei se o Ângelo consegue. Eu não consigo mostrar. Vamos ver. Acho que você não vai conseguir, não. Vai com a câmera. Agora desandou o cardo. Desandou o cardo. Fui virar o notebook. Eu vou sair e vou voltar para a gente encerrar, hein? Tá certo. Travou, realmente travou aqui o Chrome. Vamos voltar. Rogério, vai conversando aí, já volto. Tá legal, eu enrolo. Faço o sábado. Eu vou lá com nós mesmo.
O Zanqueta, uma coisa. O que admirou? Qual artista te admirou mais do passado para hoje? Artista que eu mais admirei do passado? Ah, cara, tem muito artista bom, cara, que... Eu peguei Erasmo Carlos, eu peguei Roberto Carlos, eu peguei Tim Maia, eu peguei vários, né? Rony Von, o pessoal da Tropicália, Caetano Veloso, Gil, Chico Buarque, Maria Bethânia, Gal Costa, Rita Lee. Eu sou dessa época, cara. Elis Regina, para mim, na Pimentinha foi a cantora que mais me marcou, porque eu cheguei a conhecê-la, batemos um longo papo, quando ela estava pegando, cantando aquela música do Zé Rodrigues, Casa no Campo, que ele fez para ela, que ela comprou uma casa lá na Serra da Cantareira, e essa música fala dessa casa lá da Serra da Cantareira. E nessa época ela já estava meio balançada com o problema com casamento e tal, com drogas, né? E a gente teve uma conversa, eu lembro que uma vez ela foi na Tupi, a gente ficou lá na padaria conversando mais ou menos uma meia hora, 40 minutos. Para mim, fantástica, fantástica. O Thales, ele tá falando o seguinte, voltei, tá, gente? Ele não deu para mostrar a mesa, porque eu fui mostrar, fez caca, que travou tudo. Tem que fazer uma live só de bastidores da Rádio Brasil Imperial. Vou fazer essa live, quando terminar a reforma aqui do estúdio do podcast aqui, vai chamar Estúdio Z de Brasil. Olá, Brasil. Legal, hein? Estúdio Z, nós vamos alugar aqui também para quem quiser fazer podcast e programas, então vai ser super bacana. Já está meio caminho andado, falta outro meio para finalizar. Foto aqui. Vai falando aí. Vamos ver se a gente consegue o dinheiro amanhã para fazer essa reforma. A gente está atrás de um apoiador aí que está querendo nos apoiar, e daí a gente vai dar um tapa e finalizar aqui. Já tem microfone comprado, já ganhei algumas coisas, já ganhei dinheiro, já comprei coisas do meu bolso, mas falta um toquezinho final aqui, e já mandei o outro computador nosso, né? Tem um notebook, tem um desktop. Desktop já está no técnico para poder fazer aí o upgrade, né? Para a gente ter computadores, para não acontecer o que aconteceu agora aqui, né? Esse travamento. Então aí a gente vai fazer sim esse bastidores aqui mostrando todo o estúdio. Fique tranquilo, porque daí eu vou ter mais câmeras. Vou ter duas webcam, mais essa câmera aqui. Então a gente vai ter mais, vai ser mais bacana. Eu já tenho uma webcam, realmente. Eu tenho já as webcams, já estão aqui comigo, né? Mas é que não estava aqui nesse momento. Certo. Mas a hora que tiver o estúdio pronto, elas já vão estar no suporte, já nas posições. Aí já vou fazer a live no OBS, retransmitido aqui pelo StreamYard. Então vai ser algo mais dinâmico e mais bacana. Vai ser top. Legal, legal. É importante isso. E uma perguntinha. Você chegou a cobrir a João Paulo II, quando esteve no Brasil, aqui em São Paulo? Não, eu não fui fazer essa cobertura. Mandaram um repórter realmente para fazer a cobertura. Eu fiquei no estúdio. César, vamos encerrar? Tem 2 horas e 5 minutos de live. Vamos encerrar? Vamos rendeu. Encerrar, com certeza. E rendeu, nossa, olha, rende outras lives, com certeza. Ângelo, fique à vontade, se você quiser tirar, extrair algum conteúdo dessa live e publicar lá, já está autorizado no seu canal, se você achar Obrigado. Interessante para o seu canal. Principalmente a divulgação do canal aí, sei lá, você fique à vontade para o que você quiser e usar aqui das imagens, do áudio, tranquilamente. Quero agradecer ao Ângelo pela paciência, pela disponibilidade, por nos transmitir todo esse conteúdo maravilhoso aí, toda essa presença, toda essa
essa história do passado, do trabalho, dos artistas, de como era o rádio, de como conhecer o rádio e nos dias atuais. Rogério, também agradeço. Agradeço todos vocês que estão aqui no chat do YouTube, do Facebook, vocês que estão aqui nos aplicativos da rádio. Nós estamos em 3 aplicativos, CX Rádios, Rádios Net e o rádio próprio, o aplicativo nosso rádio, do Rádio Brasil Imperial, além do site webradiobrasilimperial.com.br, e agradecendo ao Pod Léo Menezes, o canal do meu amigo Léo Menezes, que faz programa de rádio todo dia das 11 às 2 da tarde, da 1 às 2 ele tem o Pod Léo no YouTube. Então nós estamos utilizando aqui do canal dele também para transmitir esse conteúdo da Rádio Brasil Imperial. Ele também transmite o Pod Léo Menezes lá aqui na rádio, no nosso canal. Então é uma parceria nossa, Rádio Nova Itu FM, com a Rádio Brasil Imperial, Pod Léo Menezes, agradecendo a todos vocês. E eu não poderia deixar de mencionar esse finalzinho do nosso programa, da campanha de Natal do Rogério Mendes, né? Natal Solidário 2022, monárquico, 200 anos da independência, já ia 5, 6 anos fazendo esse trabalho social. E o Rogério aceita doação de produtos também, de brinquedos, de alimentos, mas ele está acostumado a pôr dinheiro do bolso e receber dinheiro das pessoas. Já tem algumas pessoas carimbadas que colaboram, que ajudam todo ano, e depois nessa divulgação que a gente tem feito, outras pessoas mais aí podem entrar com 10, 15, 20, 50, o valor que achar que dá e que pode também, né? Não pode dar mais do que, né? Não vai dar o que não pode. Então, vamos colaborar, que a gente está na reta final aí da campanha de Natal. A gente precisa entrar dezembro já com uma quantia de dinheiro para poder comprar o que precisar comprar, para poder, até o dia 15, 16, distribuir nas igrejas, em campos, do Jordão, lá São Bento do Sapucaí, onde é feita as ações sociais aí para as famílias carentes, as igrejas, e assim a gente fazer mais um Natal feliz aí para as pessoas, para as famílias e principalmente para as crianças. Agradeço ao Daniel Andrade, lá de Taubaté, que é um dos nossos apoiadores. Agradeço ao Paulo Barros, lá da Noruega também, ele que é proprietário do periódico Duna Press, jornal aí que bateu recorde de visualizações mundiais, no qual tenho o prazer de ser um dos colunistas lá do Duna, com promoção na Black Friday agora, R$5 por mês, por R$2,50 para assinar o jornal Duna Press e ter todo o conteúdo na palma da sua mão, no computador aí, acessando aí as notícias importantes, as notícias fidedignas, sem mimimi, e sem checar os fatos também. Notícias sem checar, não, com fatos checados, claro, né? Para a gente ficar bem informado. Duna.org.br. Ângelo, suas palavras finais para a gente encerrar aqui. Obrigado. Eu que te agradeço pela oportunidade de estar aqui fazendo parte desse podcast, dessa live, para mostrar um pouquinho para a galera que não viveu uma época, né? Não viveu a época realmente verdadeira de rádio, né? A época que a gente chama, os mais antigos chamam de época romântica de rádio, mas para ter uma noção do que é uma rádio, né? Um estúdio de rádio, e o que é a profissão de radialista, né? Que é muito importante as pessoas saberem que não é só o locutor, tem o sonoplasta, tem o operador, tem um monte de gente por trás, né? Dos microfones, né? Que nem na TV tem um monte de gente por trás das câmeras, e na rádio é o contrário, tem um monte de gente por trás dos microfones. Então é muito importante, agradeço aí a você, né, essa oportunidade de estar podendo contar um pouquinho da minha história, né, em relação aos 100 anos de rádio. É uma coisinha pequenininha, mas é uma experiência que eu tive, né, que eu sou, como eu repito, eu sou um cara privilegiado, porque eu peguei várias fases da rádio, as fases boas, as fases não tão boas, mas eu praticamente peguei as duas partes da história da rádio, né? O final da rádio analógica e o começo da rádio digital. Muito obrigado aí pela presença,
E é isso. Um abraço para o Rogério, muito obrigado também. A galera aí do meu canal que participou aí também, e as outras pessoas que participaram do chat aí, muito obrigado também pela presença, pelo prestígio aí, né? E continue prestigiando aí a Rádio Brasil Imperial, que é um trabalho que é feito, um trabalho bacana. Eu conheço, né, desde o começo do trabalho de vocês. É um trabalho muito importante que conta realmente a história do nosso país, né? A importância da história do nosso país. Então, é uma rádio muito bacana, é um trabalho muito bonito que vocês estão fazendo aí, eu só tenho a agradecer. Rogério? Seu Ângelo, muito obrigado pela sua participação, espero que tenhamos outras vezes. Eu agradeço a todos os ouvintes também, agradeço o César, e que Deus abençoe a todos, e até a próxima semana. Valeu. Valeu. Tchau, tchau. Tchau, galera. Valeu. Muito obrigado. Valeu. Todo mundo ligado. Da melhor. Web Rádio Brasil Imperial. Um show de rádio. A sua rádio. 23 horas. E 19 minutos. Propaganda também é conteúdo. Com uma boa propaganda, você consegue mais que vender. É possível conceituar. Grandes marcas estão sempre anunciando. Anuncie você também. Anuncie em Web Rádio. É rádio, é internet, é mais comunicação para sua marca, serviço ou produto. O rádio na internet já é uma realidade e você precisa acompanhar as novas tendências de propaganda. Anuncie em Web Rádio, uma iniciativa do Encontro de Profissionais de Web Rádios Brasileiras e uma realização da Na Mosca Produções Audiovisuais. A Web Rádio Brasil Imperial surge no cenário nacional para informar realmente a verdadeira história do Brasil, com conteúdo inovador, muita música, informação, notícia, cultura, história, Minuto do Imperador, cobertura de eventos, palestras e muito mais. A verdadeira história do Brasil, contada de forma que você nunca ouviu. Web Rádio Brasil Imperial, à frente do seu tempo. Idealização, César Jacques e Rogério Mendes. Web Rádio Brasil Imperial. Oferecimento Laboratório Oswaldo Cruz.